Música Boa noite! <laughs> Bora pintar com o Zé Arantes. Vou o microfone ao... o locutor. Vai amarrar. É mesmo? Esqueci de fazer uma bolsa para pendurar o microfone. É, prof... que na expectativa o dia inteiro. Não falou nada, minha cabeça fica aí fervendo. <laughs> hum. hum. Fala aí para me ver. Oi, boa noite. Deixa eu botar lá para ver como está o som. Tudo certinho aí, gente? Acho que está tudo certo hoje, né? Sempre tem umas, umas ziquinhas, mas não é, Mas a gente vai superando todas elas. Então, meus amigos, muito boa noite a todos. Hoje nós vamos pintar uma outra... É uma encomenda também, val? Não. Uma encomenda assim? Não é encomenda esse? Então, Eu tô cheio das encomendas. Hoje eu pintei aqui bastante encomenda aqui. Mas isso aqui praticamente, né? Tem gente para comprar, né? É. Ela, ela pensou numa coisa assim e você tá fazendo porque é diferente. É. E, e é isso então que nós vamos fazer. Eu vou fazer uma Vai ficar muito lindo, gente. Eu tô com intenção de fazer uma coisa muito linda. Vamos ver se eu vou conseguir. É, fazer uma, uma paisagem aqui com flores na beira da estrada. E, e, a, e a emoção aqui de fazer... Eu gosto de fazer paisagem, a, a emoção é grande. É que Sou alguém, Figueiredo. Boa noite, Val e Zé Abraços, amigos da arte. Boa noite. Chefe Paulo Gomes, olá, boas noites. Saludos cordiais desde, desde my like, graças por compartilhar. Boa noite, querido. Deixa eu ver, a minha aparecendo tá Marisa Ávila, uhum. boa noite, meus queridos amigos, Val e Zé, boa noite. Otton Correia, boa noite, Casal Show, boa noite. Viviane Bissone, boa noite, aguardando live, obrigada. Emibela Pires, boa noite, queridos artistas, estou ansiosa esperando vocês. É, grande é, grande para o Seis, dois é grata por vossa bondade, Deus lhe abençoe sempre. Amém. Obrigada, querida. Marli Moreira. Boa noite, gente linda. Boa noite, linda atriz. E boa noite, meus professores abençoados. Boa noite, linda. Luiz Carlos Machado. Boa noite, gente boa. Boa noite, Luiz. Reginaldo da Rocha. Boa noite, Zé. Boa noite, Val. Boa noite, Zé. Boa noite, povo lindo. Boa noite, Reginaldo. Jussara boa noite. Silveira, boa noite, Val e Deus abençoe. Esperando por mais uma obra maravilhosa. Amém. Nair Santana, boa noite, queridos professores. Hoje será uma linda live, com certeza. Antônio Nilson, boa noite, gente. Boa noite, gente, mestre. Boa noite também boa noite. a sua fiel escudeira, Val. Vocês são a dupla dinâmica das lives. Ótima noite a todos nós e luz e paz sempre. Amém. amém. Obrigado, amém. Shirley, boa noite, casal amado. Boa noite, amiga amada. Antônio Nilson, tudo perfeito. Obrigada. Amém. Sueli Oliveira, boa noite, gente. Boa noite. Boa noite, Sueli. Antônio José, boa noite a todos, noite, estamos aqui Antônio na expectativa José. de mais uma grande aula do nosso querido mestre dos pincéis, abraço para a nossa amiga Val, um abraço Antônio José. O Antônio José é o Antônio nosso uhum. cliente especial, isso. vou falar uma coisa para ele, eu acho que terça-feira eu vou fazer, Bom, não sei se não é terminar isso aqui, Terça-feira, por aí, eu vou fazer uma paisagem de espatulado. O que, que ele pediu mesmo? Val? Ele quer ver você pintar um espatulado. Já chegaram as espátulas, Isso Antônio José. Isso aí, chegaram as espátulas e agora está comichando de vontade <laughs> de, de pegar as espátula da Val. <laughs> máxima Maria, boa noite a todos. Já deixei like, obrigada. Lourdes, Lourdes Fortuna, boa noite, casal 20, boa noite a todos. Boa noite. Bete Santos, boa noite, Val e Zé, meus professores especiais. Obrigada, boa noite. Lúcia Miquelute, boa noite a todos, beijos, professores. Beijos, Lúcia. Lourdes Fortuna, vamos a mais uma linda obra do nosso querido pintor, obrigada. Alda Lemos, parabéns, nosso mestre dos pincéis. Pelo seu dia. Boa noite a todos. Boa noite, boa noite. obrigada, Alda. Camila Silva, boa noite. No Fernanda Esquisa. Borilo, boa noite. Alda Lemos, obrigada pelo joinha. Dorival, boa noite, artistas plásticos, Cearantes e esposa. São noite. Carlos, São Paulo. Boa noite, Dorival. Eduardo Figueiredo, boa noite, Zé e Estava ouvindo Blues e pintando agora vendo nossa live aqui de Saquarema, Rio de Janeiro. Boa noite, Eduardo. Boa noite, Paulo Eduardo. Roberto Pacheco de Lima, boa noite. Meus queridos amigos, Dona Val Zé Arante, já dei o meu like e gratidão por mais esta live. Joaquim Moura, já dei meu joinha. Boa noite, Zé Arantes e Val, grandes professores, que Deus abençoe vocês. Amém. Obrigada, gente. Edna Souza, boa noite, casal lindo. Boa noite, Tereza Bunch, boa noite. Sara Carvalho, boa noite. Emília Bernardino, boa noite. Casal iluminado. Val cheiro para ti inverno. Bom final de semana, obrigada. José Nilton, boa noite, Zé Ival. Boa noite, José Nilton. Maria boa de noite. Fátima Lima, boa noite a todos. Chegando agora, já dei meu like, obrigada. Domingo, salve. Boa noite, Zé Ival. Parabéns ao Dia das Mães e ao Dia de Todos os Artistas, inclusive Zé Ival. Obrigada, Domingos. E vamos para a pintança das tipo a pintança. É. Só que eu não tô achando amarelo, Val. Eu tava agora mesmo comentando com você que a gente sempre acaba esquecendo uma coisa. Eu achei amarelo aqui, mas não é o amarelo que eu queria, não. Hum. Eu tenho uma caixinha de tinta ali atrás, ó. Vem ali. Ali atrás daquele... Ali, ó. Atrás da... Ah, vai é isso aqui mesmo, Ó. ó. É só botar um pouquinho de branco, né? É que eu tô querendo hoje fazer aquela, a moda antiga. Fazer, usar só cinco cores de tinta. Usar só as cinco cores base. Porque não que eu estou querendo fazer isso, é que é as cores que estão aqui. Hum. Então, gente, você já leu todos os comentários? Fal vai. Falta dois aqui que entrou agora. Valdete Genuíno, boa noite, maravilhoso. Parabéns a todos os pintores. Pesqueira Pernambuco. Boa noite, Valdete. Joaquim Moura Júnior, infelizmente meu computador está sem som hoje. Oh, meu oh, Deus. Oh, meu Deus do céu, de ação. Ah, não achei caixinha nenhuma ali, não. Emília disse que adora quando você não encontra as tintas. De Nelma Macedo Barbosa, boa noite, Zé. Atrás ali do meu expositor. Ainda bem que estou acostumado. Atrás. Ah, você tá amarrada aí. Tô, junto. mas o um cumprimento é grande. Quer onde? Ah, não vai dar. É Atrás daquele lá, ó. Que não, deixa ele Deixa. deixa, deixa para lá. Eu tô com medo até de levantar e enganchar o pé em alguma coisa aqui. Vamos lá. Posso partir para pintar, Zé Val? Pode. Então vamos lá, partindo para pintança. Começando pelo céu. Eu inventei, né, claro, mas. Eu tive aqui umas ideias aqui, ó. Várias fotos aqui, para mim fazer um entre um e outro. Entre um e outro. Então eu fiz aqui uns... uma seleçãozinha aqui, mas. No final eu acabo sempre fazendo do meu jeitão mesmo. Então, começando pelo céu. Aqui o céu não é a prioridade, tanto né, porque tem muita coisa linda aqui. Né? Então, se eu fosse fazer o céu que não ia dar aquela aquela composição esperada. Né? Mas e nem por isso ele vai ficar menos bonito, ele vai ficar mais bonito ainda. Porque eu quero fazer aqui uma estrada que vai, sobe lá e vai lá, saca a estrada que vai fazendo serpenteando por entre as montanhas. Então, e essa estrada está. Florida, com bastante flores. Um lado flor branca, Val. É que a pessoa, ela pediu para você assim, né, Val? Então Foi. esse quadro que praticamente né, tem dono, né, mais porque a pessoa falou que queria um quadro assim, onde tem margaridas um lado e do outro lado aquela florzinha é, amarelinha, laranjadinha, né, Val? Uhum. Então nós vamos fazer isso. E aí começar então, né? O que quer? O é? que, que tá esperando, tio Zé Carlos? Vamos pôr aqui um solventezinho novo. Opa! Será que essa aqui não é água não? Ah tá. Um solventezinho novo. E os pincéis. Você mandou o link lá, Val? Uhum. E os pincéis que eu vou usar é os pincéis que eu ganhei, né? Porque, poxa, ganhei pincel novo, gente. Ganhei tanto pincel que eu posso deixar secar um por dia, que ainda dá para durar tempo, né? Mas o Zé Carlos não vai deixar secar um por dia, não, gente. Eu vou fazer de tudo pra mim ficar a jeito de pintor decente. Vê se eu consigo manter eles limpinhos. Agora mesmo já tá sujo, né? Eu tava pintando, gente, à tarde. Então tem um desconto hoje. Deixa eu pegar aqui acho. Deixa eu, eu acho... pegar meus panos aqui. ó gente, vocês têm que usar. Ah tá. Antes de começar, deixa eu falar as cores, né? Porque é a primeira coisa que o povo cobra nas lives é a cor. Que cor que você usou? Então lá vai. Hoje nós estamos usando as cores primárias. Só o amarelo que eu não achei o primário mesmo, mas esse aqui também vai dar. Azul, fitalocianina. Magenta da Acrylex, que não posso lá Acrylex, então é Crex. Preto, branco e o amarelo. Que seria o amarelo limão, né? Mas como eu não achei meu amarelo limão, vai esse daqui mesmo. E aí a gente vai começar. E pano limpinho, não pode ser pano sujo, gente. Ó, esse daqui não é que tá sujo, é que ele é a tampa dele é assim. Meio, meio marronzado, assim. Então, vamos começar. Oi? Não tem, não tem problema, né? Usa essa aqui mesmo. É. Então, gente, antes de começar a pintar, deixa eu, deixa eu mencionar um, falar umas coisinhas, né? A nossa live, gente, é cheia de brincadeira, é cheia de conversa. A gente lê, a gente procura ler, porque não dá conta de ler mesmo, né? Procura ler o, mai... o maior quantidade de comentário possível. E a Val, então, ela fica lendo, comentando. Eu espero ela ler, porque eu faço questão que leia, gente, porque as pessoas querem atenção. E nós queremos dar atenção. E aí, tem muitas pessoas que reclamam. Poxa, está conversando demais, está falando, essa mulher não pode falar, não deixa o papai explicar. Gente, é eu que peço para ela ler. Não é ela que tá se atrevendo. É eu que peço, porque eu quero que leia o comentário, né? Porque eu quero que você seja feliz, gente. Eu quero que você sinta aquela sensação de estar aqui junto com nós, na nossa sala, sentado, conversando, aqui, dando risada. É assim que eu quero. Não quero passar aquela impressão de, uma, de um de um, até, um programa de TV, onde tá é tudo chique, bonitinho, lá falando, cheio dos técnicos lá nos botãozinhos, tec, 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 e não pode isso, não pode nem respirar, não pode nem nada, aquela coisa, não. É como se vocês estivessem vindo aqui, o dia que vocês vão vir aqui em casa, vocês vão sentir esse clima. Eu quero que vocês sentem na cadeira, convergem, da risada e falem, é isso, é esse clima que eu quero passar. Então, a nossa live é desse jeito. Vamos dar risada, eu vou ensinar muito <laughs> também. Então eu estou avisando agora, porque às vezes a pessoa não gosta, mas aí tá começando a assistir agora, então eu já fica sabendo, né? Aí ele decide se ele quer sim ou não. E daí mas não pode ficar bravo comigo, né? Porque eu avisei. É <laughs> então, gente, falei o que tinha a falar. Como é que a história? Pronto, falei. Geralmente depois, geralmente antes desse, dessa palavra, né? Pronto, falei. A pessoa fala uma bobagem. <laughs> antes dessa palavra, pronto, falei, geralmente a pessoa fala uma bobagem, né? Vamos então, lá. Cadê minha espátulazinha? Pronto. Já Zilda não vai ter lá. Boa noite, Val. Zé. mais um show de presente para gente. Obrigada, meu casal preferido. Boa noite, Zilda. José Francisco, cheguei agora. Boa noite, Zé e Val. Paisagem é minha preferida. Piraju, São Paulo. Olha, de perto Boa noite, de nós. José Francisco. Maria Vian, boa noite, gente. Val e Zé Arantes, boa noite. Márcia Risse, boa noite, Zé e Val. Feliz Dia das Mães para você, Val. Obrigada para você também, Mar. Madalena Fragoso, boa noite, Zé e Val. Um casal que não me canso de ver. Oh, meu Deus, obrigada. Nossa, obrigado, gente. Gilberto Vocês Fernandes, parabéns, são... Zé Arantes. Val, todos os artistas plásticos. Boa noite a todos. Estou aqui assistindo Tô mais um gr uma grande aula. Boa noite Gilberto. Maria Olívia, Boa noite. Eu amo suas aulas. Parabéns pelo seu dia. Obrigado gente. Nosso dia, né? Porque todo mundo que estão aí assistindo, praticamente, né? Eu acho que quase é. todo mesmo são artistas. Com certeza. Maria Hilário. É, amo o trabalho de vocês, quero aprender a fazer nuvens tão lindas como a sua. Vou treinar muito. muito. Um beijo para o casal. Boa noite. Boa noite. Tereza Bosch parabéns, Val, pelo Dia das Mães e a todas as mães da live. Muitas bênçãos para todas. Obrigada para você também. Madalena Fragosa assistindo vocês e o Duarte. Ele, o Duarte está fazendo live hoje? Não sei, não. Nem eu sabia. Tereza, eu gosto muito das conversas de vocês. Adoro. Obrigada. Mel, parabéns, mestre. Seu trabalho é lindo. Lúcia Helena de Brasília. Beijos, Lúcia Helena. Esté Moreira, boa noite, pessoal. Mais uma pintura maravilhosa. Boa noite. Solange Nogueira, adoro suas pinturas. Obrigada. Obrigado, gente. O Zé está misturando a tinta, eu estou lendo aqui. Fulvia Costa, boa noite, amigos. Estou super feliz porque terei duas telas do Zé, presente do maridão. Uma okay. será do casario e igreja da minha cidade, e a outra será da de minhas <laughs> filhas. O bota felicidade nisso. Pois é, apresentando do Dia das Mães, né, amiga? Wanda de Jesus, boa noite. Val e Zé Arantes, boa noite a todos. Feliz dia dos artistas plásticos. Para você também, querida. Obrigada. Madalena Fragoso, eu muito... Eu muito que vocês têm muita consideração com os, os apreciadores. Verdade. Obrigada, claro, nós dependemos de vocês, gente. Eu tenho Sim. que me agradar. Claro que não dão conta de, de, às vezes, agradar todo mundo. A gente tenta, mas não, nem Jesus nem agradou. Não vamos. É. Mas Isso nós é Michelotti. E não parem de falar mesmo. Quem gosta de silêncio, procure por um artista que, que é calado. Não, a gente... Bete Santos, parabéns para todas as mães do grupo e para todos os artistas. Que Deus abençoe cada um de nós. Lemos, obrigada, Tereza. Ivana Dias, boa noite, Zé Ival, e a todos. Aldalemos, do arte está desde 18 horas, pois eu não sabia. Jorge Prasto Silva, boa noite. Carla Ruz, boa noite, gente linda, amo paisagem, essa vai ficar linda. Maria da Penha, boa noite, Valze Arantes, mais uma bela pintura, parabéns, Deus abençoe. Madalena Fragoso, ah, esqueci de. Dá os parabéns do Dia dos Artistas e o do Dia das Mães para Val. Obrigada, meu amor. Joinha, cheguei. Boa noite, Val e Zé Arantes. Que Deus nos abençoe hoje e sempre. Amém. Gente, para quem não sabe, nós temos o grupo Família da Arte. Nós colocamos assim para a gente, porque quando a gente resolveu fazer as lives, a gente também queria chamar os outros artistas para fazer live, para expor, para a gente ter aquele grupo para compartilhar é, conhecimentos, é, trocar figurinhas, então colocamos o nome do grupo, Família da Arte. É A gente considera uma outra família que temos, né, ligada à arte. E nós temos uma pessoa que sumiu e estamos preocupados, que é o Armando. É... Braga, ele estava sempre aqui nas lives com a gente. Então, é... sexta-feira retrasada ontem fez oito dias. Ele tava... ele não estava bem e ele testou positivo e foi internado. E a partir daí a gente não teve mais notícia dele. Se alguém souber alguma coisa é do Armando Braga. Manda uma mensagem pra gente, porque o grupo inteiro está triste, está todo mundo preocupado, sabe? Ele cuidava ali do grupo, até demais. É. Cuidava do grupo, era aquele Vucu-vucu o dia todo. Quando tinha alguém aniversariando, ele já avisava para a gente. Quando a gente não via lá no grupo, ele ia no privado, dava uma chacoalhada na gente. Então, às vezes até exagerava e a gente ficava meio brabinho <laughs> com ele, mas. Ele tá fazendo Tadinho. falta, a gente quer saber o que aconteceu, porque é um ser humano assim, muito, muito, muito humilde, muito carinhoso, sabe? E a gente quer saber dele. E tá difícil, porque a gente só do contato que a gente tem é só aquele contato é o Instagram, nunca mais ele apareceu no Instagram e nunca mais apareceu lá no grupo do WhatsApp. E aí a gente quer saber alguma coisa. Armando Braga, se alguém souber notícias dele, fala pra gente, porque tá todo mundo ansioso, o pessoal lá no grupo o tempo todo, indo lá no privado, querendo saber do Armando. Bom, gente, posso? Vamos? Pode. Olha, meus amigos, eu fiz aqui uma corzinha de palha, uma cor de pele bem clarinha, vocês viram misturando, então não precisou falar, né? Eu, eu uma... Eu... Amarelo, um pouquinho de magenta, branco, fiz uma corzinha de palha. E eu fiz aqui, ó, no pé das montanhas, essa corzinha de palha. E aí eu misturei aqui o azul fitalocenina com um pouquinho de magenta. Um pouquinho de preto também, para não ficar aquele azul reganhado, essas coisas. E fiz uma cor intermediária, que não é o azulão escurão, mas também não é o clarinho. Por quê? Eu vou. Porque eu, eu quero fazer um degradê, gente. Aqui começando a partir dessa cor palha, se transformando em cor, se transformando em azul. Quando vocês tiverem a oportunidade de observar o horizonte, num dia assim, que tem a nuvem, céu, vocês olhem, vocês vão ver que lá no pé do horizonte tem essa nuance de meia cor de palha, que é a, que é a, atmosferas poeira empoeirada ali né e aí vai subindo vai ficando mais azul aí eu vou misturar com o pincel mesmo o azul com um pouco de magenta e um pouquinho de preto para não ficar reganhadão e agora sim o azul mais escuro aqui em cima não usa muita tinta usa pouca tinta pincel de cerdas firme eu tô usando o pincel castelo que eu tô gostando muito e eu recomendo para vocês. Eles me deram muito pincel, então eu vou mencionar aqui o pincel Castelo sempre que eu puder. E tô gostando muito, então. Ó, pra você ver, é um pincel. Eles têm pincéis de todas as. Uh, para todas uh, as situações, né? Tem pincéis para fazer trabalho delicado, pincel para acabamento, pincel para fundo. Esse aqui é um pincel de fundo. E aí, gente, vocês vão fazendo, vão subindo e vão fazendo aqui um degradê antes de fazer a nuvem. Se quiser ir fazendo nuvem, já vai, mas. Pincéis é para porcelana, para MDF, para madeira, para tecido, os... para telas. Todos os, os tipos de pincéis. Eles têm lá, só não vi que o pincel do Pedro Robinson <laughs> que esse é o meu, né? Então, gente, olha só: aqui tá só um, um pouco. Tem esses pincéis chanfrado, todos eles. A gente vai precisar uma hora, e à medida que eu for precisando deles, eu vou falando aqui. Então, agora eu vou já. Passei a cor do fundo. Vou dar uma sugerida de nuvem ali por enquanto. Não vou fazer aquelas nuvens. Sabe aquelas nuvens que a gente já fez em outras telas aí? Linda, maravilhosa, imponente, grandona. Não vou fazer, porque aqui tem pouco céu. Eu vou fazer uma nuvem normal. Porque eu quero dar o tchan aqui. Aqui. Entenderam, gente? Entenderam? Então, eu vou articulando as situações para que uma coisa destaque a outra, né? embora esse céu não vai ter aquela nuvem tanta tão, tão grandona ela vai ter nuvem bonita também só que como que o espaço é pequeno porque aquelas nuvens bonitas elas só fica só aparece aqui em cima para cima como aqui as montanhas sobem um pouco para cima então sobrou pouco espaço para as nuvens então as nuvens que aparecem nesse, nessa região que são as nuvens que estão lá longe no horizonte então elas são um pouco mais apagadas embora seja bonito depois na composição geral mas vocês têm que entender que a nuvem que está lá no horizonte mesmo ela é um pouquinho mais envolvida ela sofre o efeito da distância né? a atmosférica pela né? aquela, aquela cor né da atmosfera que vai mudando a transformação né, da cor então eu vou que sugerir umas nuvens aqui já né no começo agora e daí eu vou já vou vir para baixo e aqui e que é o conteúdo Sim. da live mesmo. Estou compartilhando, tá bom? Tá. Isso aí, gente. Me ajuda a nós a compartilhar nossas lives aí, ó. Eu, eu tenho aqui já. Não falo, tem tem um quadro, tem um quadro pronto aí. Eu quero. Eu quero. Quando. Não, eu vou fazer porque acho que ainda vai demorar. Quando eu completar 30. Quanto? Inscrito? 35 mil não sei quanto que tá lá quando eu completar 35 mil inscritos eu vou, vou sortear aqui um, uma tela eu não sei se já tá 34 alguma coisa 33 não sei tá por aí quando o já completou vai lá às vezes completou já tô, tô falando aqui eu vou fazer, eu vou sortear uma tela aqui. Eu vou pintar ela aqui, ou então eu vou ver o que tem aqui. Eu acho que eu vou pintar, né? Vai ser mais emocionante pintar, né, Val? A é... tela, né? Aqui para pessoa ver que vai ser sorteada aquela tela. Isso mesmo. Eu vou sortear para todo mundo que estiver ali no chat. Não sei como é que eu vou fazer isso. Gente, vamos bolar aqui um jeito ainda. Porque não vai ver né? fizemos deu trabalho, né, Val? Foi. Mas eu vou ver. Mas a Amônia vai baixar um programa. É, pra nós você vamos. Fazer até, isso. até lá dá tempo de nós ver como é que faz. Então, todo mundo vai participar e eu quero fazer uma tela grande. Vai ser uma longa uma tela que vai valer um, mais de mil reais, né, Val? Vou fazer uma tela. Tchan. Quando eu completar os. Que nem eu fiz quando eu completei lá 30 mil, lembra? Lembro. Só que agora não é tempo, né? Bolar, como é que nós é vamos fazer o sorteio? Acho que deve ter um software, aí, um, um programa né, especializado nisso. Então eu vou perguntar para minha filha que entende muito dessas coisas aí e aí então vamos fazer o sorteio. Então se vocês quiserem que aconteça logo, porque não vai ser uma telinha qualquer, vai ser uma tela especial, grande. Então agora aqui eu vou sugerir aqui as nuvens, né? vou colocar bem envolvido aqui. E tem mais uma outra coisa que eu quero falar também é sábado que vem. Eu também vou pintar uma, um quadro especial, gente. Só que esse quadro ele vai ser, vai ser vendido ou aqui mesmo, não sei. Vai ser um. Só que não é para mim esse quadro. É para, é, Esse quadro vai ser doado para uma. Como é que fala Val? Uma instituição. É. Pedir para me fazer, né? Um quadro para doar para para arrecadar dinheiro para uma instituição, não sei o que lá. É de caridade. gente. Aí eu falei que vou fazer. E vou fazer aqui na live, daí provavelmente esse pessoal vão estar aí assistindo live. Não sei se eles vão fazer um leilão, não sei como é que vai ser. Eu vou ver lá, mas provavelmente, como vai ser para vender, né? Se alguém comprar ele aqui mesmo, né, irmão? Vai ser Vai ser doado, vou doar. Inclusive o número da conta vai ser de, de direto já, vai doar para lá, não sei para quem que vai ser. Minha filha que, que armou isso pra minha cabeça. <laughs> Mas não tem problema, gente. Quando se trata de fazer uma caridade, né, gente? A gente não pode negar, gente. Então é isso. Aqui as nuvens elas são uma pouquinho mais envolvidinha porque ela tá lá no horizonte. Eu ainda não defini. Qual... Eu acho que eu vou fazer as luzes aqui mesmo, assim, ó, vindo assim. Porque daí é que tem mato, daí a gente faz gente né, faz sombra na estrada, né? isso mesmo então então vamos vamos decidir que a sombra vai a luz vai ser de lá então para cá sombra essa sombra da nuvem gente vocês fazem um violeta com meio, meio azulado sim e um pouquinho de preto aí vocês vão conseguir um cinza que não é bem cinza que é um cinza meio cinza lunar violetado <risos> <risos> Aí, bom, para tinta de tecido acho que deve ser a tinta lunar, a cor lunar, na né? lunar que eu volto falando. Mas para tinta óleo, não sei ainda o nome. Eu não conheço o nome de cor, porque eu geralmente eu pinto misturando tinta, sabe? Então eu vou criando a cor ali na hora e tal, e então, e com isso, eu não acabei não decorando o nome das cores. Só sei as cores principais, assim, sabe? Fica... o de todas as cores o povo fica bizarro louco o pintor que faz 50 anos que pinta não sabe o nome das cores mas é assim mesmo, eu sou, não sei mesmo sei alguma né verde, assim e tal mas tem gente que sabe todo o nome das cores gente eu não sei não é, eu, muita coisa assim de pintura que todo mundo acha nossa, mas o cara não sabe não não sei, muita coisa eu não sei mas quando se trata de teoria, coisa que, que tem mesmo peso no aprendizado, perspectiva, luz e sombra, essas coisas, embora eu esteja às vezes falando a minha língua, eu conheço. Então, às vezes eu crio ali o meu esquema, falo do meu jeito e tal, mas a perspectiva, sombra, luz Claro que mesmo assim a gente ainda erra às vezes, né? Porque ninguém também consegue acertar na mosca tudo. Tudo. Mas geralmente a gente tem um conhecimento. É, geralmente a gente faz certo, né? A gente tem um conhecimento razoável, né? Vou dizer que eu sou um gênio. Não é isso também, não. Estou dizendo isso. Estou <laughs> dizendo que a gente tem um conhecimento mais apurado nesse sentido. né? Eu me preocupei muito. Então, olha. Luz, tá, sombra, um volume nas nuvens, né? Porque as nuvens, elas não são, aqui nós não estamos fazendo aquelas nuvens gigantes, né? Então, ela é uma nuvem, sabe quando dá tá, tá um verãozão assim, que de, de dia forma aquelas nuvens, depois conforme vai ficando de tarde vai crescendo aquelas nuvens, e até que de tarde forma lá uma chuva lá. Então, é mais ou menos isso, gente. Val, pode falar aí uma coisa se quiser que ele leia o comentário aí, ó. Tá. Porque... Filomeno Oliveira, olá, boa noite, casal lindo e maravilhoso, Dona Val Zé Arantes, Zé, cheguei agora, mas já dei meu like, beijinhos, beijinhos, Filomena, Chile, like, like, não economiza de graça e o nosso artista merece. Uhum. <laughs> Obrigada, Chile. Tereza Bush, já dei meu like, como sempre. Obrigada. Esther Moreira, Val, não sei se é ima a imagem do meu celular ou se é aí. A imagem está tremendo. Aqui tá. não está. Não está no teu celular? Tá, não. Olha, gente, se, se todo mundo reclamar que está tremendo, daí pode daí é aqui. Mas se só dela, só ela lá tiver com esse problema. Daí provavelmente deve ser a internet dela, o um celular, alguma coisa. Isaura Vilar, parabéns, é. Seu trabalho é maravilhoso. Um beijo para você e para Val. Val, desliga aquela luz. Né? Aquela luz lá beijo para você também, querida. Espera aí, já, já. Joelice, joinha. Verdade, Val. O Armando está fazendo muita falta. Quando soube, logo passei a noite sem dormir, porque eu sou e faço parte desta grande família de arte. Pois é. Fátima Maria, como é o nome da sua filha? Eu me esqueci e não estou recebendo notificações das pinturas dela. Então, ela eu tô com pintou um vídeo. Ela esses dias. Não, ela, ela pintou sim, só que eu não, não coloquei lá ainda, porque eu quero dar uma ditadinha no vídeo. Tem dois vídeos dela para pôr lá no canal. É, tem o vídeo que ela fez um quadro aqui. Ela faz umas artes meio modernas, não está aí o quadro dela que ela pintou, não? Tá. Até hum, ir... Moreira agora ficou bom a imagem, está normal. Marisa Gatini. Marisa Boa noite, Val e Zé, a todos da live. Iraci Mafrim. Deixa nós escolher a matéria do quadro, tipo Marina, casario, natureza morta, florais, animais, etc. Obrigado. Não, o quadro que de, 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 quando for, quando completar 30 mil, 35 mil, esse vocês podem escolher, mas esse um que vai ser o quadro da, da. que eu vou doar lá para a caridade, né? Esse um eles já deram mais ou menos. já o Não, não, não exigiram se, mas eles já mandaram mais ou menos o conteúdo, né? Mas eu, esse quadro que eu vou fazer quando eu formar, Quando tiver. Assim, tá, os 30 mil inscritos. Esse 35 cim, mil. 35 mil, eu vou, eu vou deixar vocês sim escolher. Águida Santos, boa noite, casal. Cheguei agora. Eu e a Dilso estamos acompanhando a live. Obrigada, beijo para vocês dois. Ah, o, o nosso amigo, lá vão. Aham, uhum, lá da Serra da Filhinha. Sidantunes, Tunes, boa noite, casal lindo. Tô passando para deixar meu like, depois vou ver. Boa pintura e parabéns pelo seu dia. Obrigada. Obrigado. Eliane Henrique, boa noite, Val e Zé. Mais uma senhora aula, parabéns, mestre. O Val, liga, desliga para mim a luz lá. Então, aquela luz lá aquela que vai tremer a imagem mesmo. Ela tem razão. Madalena tragou. Não, não vai ficar aqui. Não. Hã? Não. não, não vai ficar. não. Tem que escuro aí, mas aqui não. Olha aí. Oi? Não, mas que tremendo a imagem, não é? Espera aí, gente. Vou um negócio aqui. Madalena Fragoso, o que é importante? Você sabe que é pintar. Essas nuvens parece de verdade. Antônio José, o melhor do canal de vocês, Val e professor Zé essa maneira de ser diversificada alegria contagiando a todos obrigada doutor José Eliane Henrique eu estou aqui tremendo de emoção Por quê? não sei acho que é porque está vendo você pintar essa estrada Jair Dalimole boa noite meus pintores prediletos já dei meu joinha obrigada Floriza Afonso, boa noite, Val. É boa noite. Vai ficar linda essa tela. Obrigada. Cida Antunes, parabéns, Val. Você também é artista. Obrigada. Márcia Helena, boa noite, artistas maravilhosos. Iraci Mafra, boa... é, não, o quadro que vai ser sorteado. Tá bom. Quadro que vai Só vai é, deixar mais clarinha aqui para vocês. Você está arrumando. Vamos ver. Essa lâmpada tem que ser presa no lugar certo. Hã? Tem que ser parafusada no lugar certo para ficar já certinho. Mas eu não sabia. Eu não sabia que ia isso. louco. Aparecida Reis, boa noite Val... Val e Zé, você pinta muito lindo Deus abençoe vocês Amém Moro em Santa Luí... Luzia, Rondônia Beijos, querida Olha lá, gente, vamos ver Agora ficou duas sombras Vai lá Melhorou? Melhorou ou piorou? Tá bom então, vamos lá. Continuando. Vamos fazer as nuvens mais clarinhas, porque as nuvens, quando está lá longe, elas são clarinhas, gente. Azul clarinho. Por que o meu pincel está querendo ficar amarelo? Uma teimosia. É um pouquinho mesmo, mas nem tanto, né? A luz está para cá, né? Então, eu estou fazendo nada errado. Tem que ser para cá, a luz, gente. Para cá. E para cá, no lado de cá é sombra. E essa sombra tem que estar. Tá... Ó, Tá vendo? Ele estava errando. Pensa que a gente não erra. E o povo não perdoa. A gente Obrigada, erra este. logo e eles falam. Embora tenha sombra e a luz. Tudo ainda é muito claro, gente. Não é nada tão escuro assim. Mágilas Esperoto Borges. Boa noite, boa noite. Será que essa estradinha é a estradinha dos sonhos da minha amiga? Bora ver, hein? Vai ter florzinha de um lado e outro. A estradinha vai aí, ó. Lá pro finalzinho. Acho que vai sair lá nas montanhas, né? <laughs> Estou olhando ali uma estrada, ali mas só que não... é só uma base, não, estou não, não vou copiar, tô copiando. Porque porque é, aqui é uma, uma... A pessoa vai comprar o quadro, a gente tá fazendo esse quadro para alguém, então a gente tem que fazer uma coisa inédita, né? Oi, Shirley, obrigada pelo like. É 112. <laughs> O like dançante. Ó, oh, gente, agora vai aproximando. E aí já vai ficando. Assim, um azul mais escuro um pouco. Né? E à medida que vai aproximando. Eu sempre falo que. Mas eu vou, vou falar de novo. Aí vai ficando próximo. Vai ficando mais azul e mais. Quer dizer, mais escuro. E as cores do azul vão puxando para as cores mais naturais. Tipo assim já começa a parecer um pouco esverdeado, né? Então tem tem é, é, aquela sobreposição de cores, né? Perspectiva tonal. Eu falo perspectiva tonal, mas porque na época que eu pesquisava, que eu estudava, que eu, era assim que eu conheci perspectiva tonal. Então é assim que vai ser. Assim que eu vou falar, perspectiva tonal, perspectiva de tons. Conforme vai ficando longe, vai mudando a tonalidade. Se não for esta imagem, lá é, a gente faz outro. Que vai. <laughs> Estou aqui, ouvi teu áudio, salvei as imagens. E aí passei tudo aqui pelos zero ah, tá se ele captou alguma coisa. Ah, é uma estrada com flores e essa estrada vai sobe lá no outro relevo, depois mais lá ainda e assim vai. ver. se não for o que ela quer, não significa que vai ser feio, porque <laughs> então provavelmente alguém vai querer, né? O quadro. Isso é óbvio. Mas eu acho que ela não vai resistir a hora que ela ver o resultado final, né? Então, gente, ó, agora vamos fazer uma luz aqui. Ó. Como eu falei, nessa distância aqui já começa a aparecer um pouco de tons, né? Já os capim, já as, as tons naturais. Montanha mais próxima. Aí já a gente tem que fazer os volume da montanha. Ela essa tela mede quarenta e cinco por sessenta. Agora vai aproximando, daí já vai acabando, vai, vai diminuindo aquela aquela interferência da atmosfera. Né? E aí a gente já começa a ver as cores um pouco mais naturais. Esse exemplo, quadro tem uma história. é, é A Mágila me falou que desde criança ela imaginava um lugar assim com uma estradinha. Até onde ela nem via o finalzinho da estrada. Mas de um lado tinha margaridinhas brancas e do outro lado margaridas coloridas. E aí, através da imaginação dela, a gente, nós achamos diferente a ideia. E aí o Zex proporcionar também uma coisa diferente, uma pintura diferente hoje. É, Para fugir um pouquinho do tradicional, né? É uma paisagem mais diferente. Aí nós estamos colocando aqui em prática. E na, na intenção de que a Mágila ela está aí presente. Ela gosta, ainda mais que amanhã é dia das mães, viu, Mágila? <laughs> Elianderson, muito bom. A estradinha vai fazer. Obrigada, Mágila. Olha lá, a estradinha surgindo. Então, a gente faz uma corzinha. Vou fazer uma, uma cor clara a estrada. Vamos, é vamos ver, Esté, como é que vai ficar. E aí a gente vê o que, é que vai colocar aí na estradinha. Diz <laughs> é que já está gostando. Oi, Cida. Boa noite, Zé Ival. Boa noite, pessoal. Obrigada. Boa noite também. Consiga. Sil Barretos. Oi, Zé. Boa noite. Oi, Ival. Boa noite. Beijos a todos com uma companhia maravilhosa de vocês. Zé Ival, um feliz dia das mães, a todas as mamães. Obrigada, Sil, para você também. Ana Sene, boa noite, seus lindos. Estou doida para ver o resultado dessa imaginação. <laughs> estou vendo aqui uma estrada aqui, mas não corresponde. Ela que já está, já estou até me imaginando aí. Cacacacá. <laughs> Na estrada, Zé. É, que legal. <laughs> que coisa, gente. Ó, agora vamos fazer aqui um tomzinho mais escurinho, cor de pele, ó, misturando amarelo, magenta, preto e branco, né? Vamos fazer uma cor de sombra aqui, ó. Depois, se a gente ver que é necessário, a gente pode fazer ainda mais escuro essa sombra. E aqui, por enquanto, é melhor a gente ter que escurecer depois do que clarear né? em cima do escurão. Então a gente vai colocar a sombra, depois a gente vai fazer uns, uns detalhes aqui, outros ali e tal. Nossa, ó, gente, que frio, hein, Zé? Não tô com frio, não. não. Mas eu sei que tá frio, é porque eu não sei por que razão, não tô com frio, não. Só porque tá com a camisa do YouTube. É mesmo, gente, aí ó. Tá é com a camisa mãe. do YouTube hoje, tá olha aí! YouTube. É youtuber mesmo! Tá vestindo a camisa! É apareceu lá! Mano. Tá bom, tá aparecendo sim! Tá. tá. Bom, é mesmo, não pode nada não, não aparece muito no é celular. Senão o Zé vai encerrar live. Ivan de Camargo, artista plástico. Boa noite, Zé Ival. Muito bom essas montanhas. Está muito legal. Obrigada, Ivan. Giane Carneiro de oh. Souza, o que é isso? Onde colocam as tintas? Uma paleta branca? <laughs> é um azulejo. É, uma Olha, azulejo um é a melhor coisa que tem. Por quê? Ele é pesadão, então você pode fazer assim que ele não escorrega. Vocês compram um caminhão de azulejo e deixa aí no quintal. E dá para limpar, facinho. Assim. Só que eu deixo, né? Esqueço limpar, né? Verdade, Cida. Maria de Lourdes, boa noite. Deus abençoe vocês, casal lindos. Com certeza o quadro vai ficar lindo e maravilhoso, como sempre. Obrigada. Maria de Lourdes, vocês estão todos azul. Oi? É, eu tô de azul marinho. O ah, que tá, tá. de eu preto? Ah, eu imaginei, eu, eu ah. tô de azulão aqui. Olha, branco, é, magenta, amarelo, preto, magenta, não, amarelo, <laughs> magenta e um pouquinho de preto. Vamos fazer uma sombra. A né, piraci é, um é tinta óleo. O Zé está usando tinta a óleo, viu? Para colocar tinta no, na tela, vocês usam o pincel firme, cerdas firme, né? É Edécio José de Aguiar, sua habilidade é impressionante. Que céu lindo com nuvens. Lindo mesmo, estou adorando. Obrigado. Olha, obrigado, gente. Vocês que são lindos. Vocês são nossa, nossa razão. Porque sem o povo aí para admirar, para ver as lives, não tem como, né? Não tem como nós fazer live. Tem como, mas de graça tem que fazer live para ninguém ver. Né, Val? Isso. Então, é isso, gente. Vocês é que fazem acontecer. gente. Por isso que eu falo. Ó, oh, se possível, compartilhar. Quem puder, é claro, dar superchat, sempre tornar nosso membro. É bom, claro, é ótimo. Mas só compartilhando nossas lives, assistindo, curtindo, já estarão fazendo uma, uma coisa. Quer dizer, já estão ajudando né, a fazer acontecer as coisas. Olha, lá tem os relevos. Como já está próximo aqui, aí já começa a aparecer os capim e tal, né? Conforme vai distanciando, aí vai ficando... Vai começando a ficar azul. Então é isso. Super chat, deixa o pintor feliz, e o pintor feliz pinta muito mais bonito. Bicho é, isso, isso. fica que fica. Maria Otília. Boa noite, Val e Zé. Que horas maravilhosa. Obrigada. Já vou sugerir um matinho lá. Edécio José de Aguiar, sou de Poços de Caldas, Minas Gerais. Olha ah, que é você está aí pela primeira vez, será? Eu acho que sim. Se for. Seja se inscreva no canal e, e, e é... se não fosse, bem-vindo tá novo. Se <laughs> inscreva aí no nosso canal. Faz o pintor feliz que o pintor feliz. Oh. Podem fazer o pintor feliz, Val? Vou contar aqui para Boa noite das Vou... dores. Ai, que frio Vou... nas minhas pernas. Vou contar velho. uma coisinha aqui. Então, gente, eu tava indo na estrada, né? Eu, eu resolvi pegar o carro, sair dar uma voltinha. Peguei na estrada, fui na estrada, encontrei com um amigo meu lá, paradão lá. Na, na, na hora que eu fui, eu nem prestei atenção. Na hora que eu voltei, eu olhei aquele carro lá ainda. Eu, eu tava lá, meu amigo lá, parado lá, com o pneuzão furado, e não tinha macaco. Não tinha, não tinha macaco para erguer o carro. Não tinha que eu. Aí. Eu peguei, emprestei o macaco, coloquei o sinalizador, que estava o carro, assim, metade do carro no meio da pista, num lugar perigoso, falei, meu Deus do céu. Sinalizei tudo certinho. Aí eu... Eu, eu tava lembrando, né? Nossa, ele ficou na felicidade tão grande de eu aparecer por lá. Então, gente, olha, você sabe o que, que acontece quando a gente faz isso? As, inclusive, até, inclusive eu tava até... Puxa, eu não queria nem parar lá, porque eu tava, eu tava querendo fazer um negócio urgente, vinha vindo embora rápido. Mas como é que eu ia deixar meu amigo lá, né? De jeito. Aí ele ficou tão feliz. E ó, a gente quando faz uma, uma coisa dessa, as pessoas começam... Se ele lembra da gente. Ele lembra com uma, uma, uma impressão boa. Ele acaba emanando, né? Pra gente uma energia boa. E isso faz efeito na gente. Por isso que tem gente que é tenso, é, é, é nervoso, é. Não, sei lá, ele é mal-humorado e tal. Por causa disso, gente. Tem gente que. Que ele, ele é individualista, ele não pensa nos outros, entendeu? Claro, eu acredito que aqui no nosso... É a primeira nosso, vez do Edécio, Edécio ah, é? aqui. Seja bem-vindo, Edécio. Oi, Edécio. Obrigado por estar Estamos aqui assistindo aqui, nós. Aqui Pode canal, considerar nossa família também, né? Porque nós consideramos assim nossos... Nós... Uma família de nossos artistas. Nossos seguidores, nosso grupo, tal, o povo em geral, aí, como se fosse a nossa família. Então você é um novo integrante. É. Então, gente, daí que continuando. Daí as pessoas, a, gente fica, a gente recebe essa, boa, essa energia boa e a gente fica bem. E aí as pessoas que são individualistas, só pensam nele e tal, aí ele, ele ca, acaba causando uma má impressão nas pessoas e as pessoas lembram dele com uma, uma certa repugnância. Mesmo que intimamente lá. E aí, acaba emanando, acaba introduzindo mentalmente, naturalmente também, aquela coisa ruim, tensa. E aí o que, que acontece? O resultado é isso que faz a pessoa ficar tensa. Então, vale a pena fazer bem. Mesmo que a gente. Perca tempo com aquele bem, mas eu, na sequência dos acontecimentos, segundo ah, minha crença. Isso aí que você está fazendo é um barrancozinho? É. Segundo a minha interpretação, né? A gente constrói um bem interior quando a gente pratica o bem. Bem para os outros, claro, isso aí é evidente, mas um bem para gente interior. É isso, gente, ó. A gente está fazendo aqui, por enquanto, só basicão, fundão. Não estou ainda fazendo acabamento nenhum. É a, as cores intermediárias que eu estou colocando. E aí, talvez eu, acho que eu vou fazer um pouco de acabamento né, para as pessoas poderem visualizar já, né, o, o acabamento. Então, o lado que está exposto à luz é o lado que a gente vai colocar uma, Ele vai iluminar mais, né. E o lado que não está oposto à luz, que o lado que é o lado que não recebe tanta luz, a gente ilumina menos. Só que seguindo a lógica, né? como está como indo lá longe, então a gente vai iluminar, mas sempre com, com pensando no, na, na perspectiva de tons, perspectiva tonal que eu falo. Né? Cada um deve falar de um jeito, mas o a meu, meu, minha linguagem é perspectiva tonal. E aí, tem uma coisa muito importante que eu sempre falo, mas como sempre tem gente que é novato no, no, na na live, então eu falo novamente. Quando a gente vai olhar uma vocês podem olhar, quando vocês tiverem a oportunidade. Né? Os capins, as gramas, são tudo cor clara, verdinho claro. E os mato alto são tudo escuro, verde escuro. Se for verde, né? porque tem colorido, né? Tal. Então, vocês têm que observar a natureza diretamente dela para que vocês possam é, imitar ela, né? Com maior precisão. Aqui nós temos já aqui um pouco da estrada. Agora eu vou fazer o escurão do mato aqui. E eu vou usar amarelo azul para fazer um verde e eu vou colocar um pouquinho de preto. porque eu quero que seja escurão por enquanto, gente, que vai ser esse escurão aqui é a parte interior da, do mato. Aquela, aqui já aqui já dessa distância. Ó, tem um relevo. Esse relevo aqui ele já está numa distância onde já não tem interferência de cores tonais né? perspectiva tonal. Então já começa a aparecer as cores naturais. E eu vou fazer um pouco de som, mais sombra aqui porque eu quero fazer margarida aqui e eu quero que essa margarida esteja destacada. Então por isso que eu vou articular aqui. Isso que é bom o quadro. O quadro é a gente que manda. A gente é o Deus do quadro. Eu quero que escurecer aqui porque eu quero destacar ali. Eu quero fazer margarida ali porque não sei o quê. A gente fica tão poderosão, né? Que a gente se sente o máximo é né? como se fosse o Deus daquele quadro só que é, né? só ali mesmo ainda não é lá ainda. mas é a única chance que Deus dá pra gente sentir o gostinho de criar alguma coisa né? então vamos vamos usufruir dessa possibilidade né? tudo escuro por enquanto, por enquanto gente. não vão ficar aí achando que vai ser um escuridão Uau, e como é que tá aí a luz? Aí tá melhor. Não tá branqueando? Não, não, não tá, tá branqueando bem. aí a, a, tá não, a. Tá Tela, bem. cor, essas coisas? Uh -huh. Tá show de bola! Então. Escurão. Mas esse escurão. Ele não pode ser tanto assim também aqui, porque aqui vai ter um, uma superfície, né? Onde vai estar? Vão, irão estar né? as Margaridas? Ai, ai. Eu estou com frio e com sono, mas estou bem. Estou amando estar tá aqui. Mas quando terminar a live, eu vou dormir. tão tá um gostoso hoje. Né? <laughs> Vamos pôr mais amarelinho, que acabou meu amarelinho. Hoje, por pouco que nós não ficamos sem. Olha lá. Isso aqui. Achou o amarelo limão, olha só. Que coisa, procurei tanto, estava na minha cara. Na minha cara, gente. É ele que eu quero agora. Vou fazer aqui o escuro também, mas agora numa tonalidade já mais vibrante. Mesmo ainda sendo escurão. Vou fazer uma variedade de mato aqui, né? Aqui ó, também vou fazer um, um mato. Vou colocar aqui um pouco de amarelo-limão. Deixa eu ver aqui. Tem este. Está frio, Esther. É. Solange Alcântara, boa noite, casal. Estive ausente, mas vocês continuam top. Olha. Maria Otília Lourenço. Val, eu consegui o contato dos pincéis Castelo. Já me informei. Foi ótimo. Ai, que bom! O site está aqui também, aqui na, na, na no é, vídeo. Para quem quiser. O site deles. Tá eu aí. eu sou o link aí. de pós do Iguaçu, Paraná. Primeira vez aqui, tô amando. Olha, Abraço para vocês, uma boa noite, um bom domingo e feliz Dia das Mães para vocês. Gente. Obrigada, Iraci. seja bem-vinda também. Tânia Cantinho Benatti. Tânia, boa noite, Zé Ival. Já dei meu like. Estou enrolada na manta e assistindo a live. Está com frio também ah, então, amiga. Que é? A Tânia, eu não sei, eu não lembro. Gilney Ongues Garcia, lindo e maravilhoso, Zé Arantes. Grande pintor do nosso rico Brasil. Obrigada. <laughs> Obrigada, gente. Vanin tá Silva, pintar muito. Parabéns, Teresa, aqui tá perfeito. Iraci <laughs> faz um menino de costa tocando as ovelhinhas neste caminho. Aqui tá frio também. Maria de Fátima Lima, estou amando esta tela, tá ficando lindo. Obrigada, Maria de Fátima. É. Marinalva Alva Firmino, boa noite. Boa noite. Quando você quiser que eu pare, eu paro. Tá. Sada, Saber, tá. boa noite, senhor Zé Arantes e Val. Tudo na paz, tudo, tudo na paz e no tudo frio. Na paz. <laughs> Roberto Ferreira, boa noite, Zé Ival. boa noite, família. Cheguei agora, parabéns, perfeito. Marcos Souza, uma aula desse, desse nível de graça é ótimo. Obrigado, Zé Arantes. Sada, aqui também está muito frio, em Juiz de Fora, Minas Gerais. Tânia Benatti, São José dos Campos, São Paulo. Ah, está frio também. Sara Carvalho, Val, te desejo um feliz dia das mães. Para todos nós. Feliz dia das mães para essas mulheres maravilhosas que estão aí nos assistindo também. E para esses pais também que tá é esse tem muito pai aí que vale também ser festejado o Dia das Mães. É. Olha, a <laughs> gente vai fazer um IP aqui, roxo. Só que eu tô, como eu tô como eu tô fazendo tudo aqui. Eu tô colocando primeiro a cor base, né, a cor que é intermediária. Depois eu venho fazendo a luz e a sombra. O Zé ganhou um monte de pincel, mas não larga o pincel de pelo de lobisomem. Não. Então, gente, esse aqui é o pincel de pelo de lobisomem. <laughs> de lobisomem filhote. Porque o pincel de pelo de lobisomem. Lobisomem velho mesmo. Cadê, Val? Não sei, deve estar aí eu dentro quero, desse copinho. Eu quero o pincel de pelo de lobisomem, senão não vai ter live. <laughs> o duro de ter esses pincéis encantados, gente, é que. Ele some, né, gente? Os pincéis são, são tudo, tudo, tudo encantado, então ele tem pensamento próprio. Aqui, de lobisomão, é isso aqui, ó. Às vezes. É, então, pensa o pincel, canta ele, <laughs> trabalhando um nada para caçar o lobisomem para fazer o pincel. Aí o pincel fica mágico. Bonito, faz, faz pintura maravilhosa, mas só que aí. A Ana Ceni diz, diz que está assistindo debaixo das cobertas, tá um friozinho tão gostoso em é. Porto Real, Rio de Janeiro. Oi docas, boa noite. Ana Ceni volta, voltou tá, assistindo debaixo das cobertas, Está um friozinho tão gostoso. Rosana Ramos, é, parabéns, estou amando. Lemos, parabéns, Mestre Roberto Ferreira pelo seu dia, tudo de bom. Roberto, Verdade, Ferreira. Roberto Ferreira. tá aí? Tá. Ô, oh, Roberto Ferreira, que, que prazer em ter você aqui. Que honra ter um pintor tão bom aqui. Também fazendo parte da nossa família, né, Val? Uhum. Olá, gente. Vamos lá conhecer o canal deixa do eu falar um Roberto pouquinho, Ferreira. Deixa eu falar uma coisinha mais sobre o pincel do Pedro do Bison. As pessoas estão comprando meu quadro, estou fazendo o pincel, estou fazendo ele fazendo ele ficar assim, porque não adianta esperar ficar assim naturalmente, que não fica normal. Você tem que pegar um pincel novo, de cerdas longas, e fazer ele virar o pincel pelo lobisomem. Bom. Quer dizer, tem que caçar o lobisomem primeiro, selecionar os pelinhos. Você ganhou um patrocinador, obrigado, Joaquim Moura. Olha, gente. Eu coloquei um. Eu, tô com, eu coloquei um vídeo lá para todos os meus, meus patrocinadores, né? Aqui, em geral. A orelhinha dele tá geladinha. Tadinho. E eu tô com outro videozinho pra colocar aí. E amanhã vou colocar mais. Meus membros VIP que, que, que eu tô. Vou colocar também. Então, de vez ou outro tô colocando vídeo extra lá, gente. Exclusivamente para esse povo que faz, que patrocina a gente, que dá os. Que dá os. Quer dizer, que faz, né? Com que a, a nossa live aconteça, né? Que ajuda a gente a manter o canal. E para quem está comprando uma tela minha, eu estou fazendo um pincel pelo do Besouro, estava falando, esqueci se continuar. É, eu faço o pincel, né? E enfio dentro e coloco lá de presente. É, para pintar as árvores assim. Terezinha que... Rodrigues Cardoso, oi Pau, oi Zé, boa noite. Aqui em Itaipuaçu, Itaipuaçu. Maricá, Rio de Janeiro está muito frio também. Estou debaixo dos edredões, estou curtindo muito essa aula. Parabéns, Val, pelo Dia das Mães. Obrigada. Obrigado. Olha, eu vou fazer aqui uma misturadinha. Val. Boa noite, Lucilene Silva. Olha, Olha se aqui está aparecendo. Aí. Não. Não? Agora vai estar, tá, né? Agora sim. Então tá, gente. Eu vou misturar aqui um branco com, essa, com esse magenta. Fazer um rosa mais claro. Puxa mais um, pouquinho, um que, pouquinho, É, Na hora da mistura ficou de ba... Agora tá bom. Eu pus errado esses lejos aqui, gente. Eu tinha que pôr um cálcio ali, mas agora como é que eu vou arrumar Oi, esse Gesso. Ele não tá usando secante de, de cobalto nem outro médio. Nadinho. Nada. Nada. Maria de Fátima, eu já conheço o Roberto, sou inscrita do canal dele, amo seus trabalhos. É verdade, é muita coisa bonita, ele é ótimo para ensinar também. Sada, esse pincel de lobisomem é famoso. É. Gilberto Sim. Fernandes, aqui em Itaquera, São Paulo, também está frio. Mas a maioria das vezes agora eu estou pintando com o pincel da. Da, da Castelo. Só o pincel de pelo que não tem jeito. Esse não tem como deslivrar Oi, Rosana. Olha... Deixa eu só responder a Rosana. É, ele não está usando nenhum diluente, meu amor. Só a tinta mesmo. Às vezes ele usa um pouquinho de óleo de linhaça. Boa noite, Luzia Fonseca. Pronto, Zé. Terminei de ler os comentários. Tá. Olha, gente. Por que, que esse pincel aqui eu falo pelo pincel, pincel de pelo bisônio? Porque a gente. Esse aqui é feito, esse efeito é aqui. Ele é um pincel reganhado. Mas só que não é um reganhado normal. Redondinho, certinho. Ele é reganhado, que nem pincel de pelo mesmo. Tudo pastifado. Tem que ser de qualquer jeito. Para tudo lado. Pode ver. Cadê o pincel de pelão do lobisomão? Não estou falando. O bicho é. Assim, ó. Pastifadão. Não pode ser. Certinho, se tiver um pelinho saindo aqui, cortar com tesoura, não. Se tiver um pelinho saindo aqui, beleza, é assim mesmo que tem que ser. Então, por que que tem que ser desse jeito, gente? Porque aí você faz isso aqui, ó, ele fica natural, ó, fica natural já. Ele não, não, não fica redondinho, nada, não, não tem que ficar fazendo certinho. Você bateu o pincel lá, já fez, ó, ela ficou natural. Ele fica bagunçado, que nem a natureza mesmo. A natureza não é redondinho, certinho, quadradinho. Ela é espacifadona mesmo. Então, ó. E, Ah, e... quando coloco o alizarim, já fico feliz. Vida para a pintora. é que está dizendo. Como é que é? Quando você coloca a alizarim. Ah, não é a alizarim. Eu... Mas eu vou colocar a alizarim também na sombra. Só que é. eu vou fazer esse lisarinho aqui, né? Porque eu não estou usando só as cores básicas. né? Entendi. Então, gente, ó. Aí ó, pincel de pelo lobisomem. Eu já ensinei um pouco como é que faz pra caçar o lobisomem e tudo. Garanto que ninguém foi fazer, né? Ninguém foi. <laughs> Magenta, Quem foi? né? Que você tá usando? Magenta. Da Crilex, da Crilex, né, porque eles não patrocinam, né? É, da Crilex. Aqui se não patrocinam, né para entrar para frente. Bom. Pincéis Castelo, né? Fala certinho, porque eles deram tanto pincel para mim, que até hoje eu tô com medo de acordar e, e ver que foi sonho. Né, Val? Pensou? Acordar, nossa, não deram nada, Zé. Foi Era só um, som um sonho, esses pincéis não... Hoje. Zé, experimenta aquele do lecrezinho ali, ó, do lecrão, hum, aquele lá. Ó. Não, pra fazer isso aqui não é esse pincel. Tá bom. Eu não vou fazer uma coisa e usar o pincel que não é para aquilo, né, gente? Eu tá vou bom. conforme as, conforme a necessidade aqui, eu vou usando, né? Por exemplo, agora vai ser esse pincel, porque senão eu vou passar a informação errada para as pessoas, entendeu? Tá bom, meu amor. Se quer um cafezinho quentinho. Ca... Não tem mais leite de nenenzinho em pó, val? Não tem. Só tem leite de vaca. Mas tá bom. Vai desse mesmo. Ó, gente. Hoje não tem leite de nenenzinho em pó. E só tem... E onde foi que você botou a xícara? Que eu botei tudo aqui pertinho de mim. Que é ruim ficar levantando desse banco baixo. Ah. Ó, depois com o pincel uma ponta... Ah, aí, ó. Esse aqui é o pincel castelo. Ele é um pincel redondo. Grosso, mas redondo com a ponta fina. É o pincel que, se eu colocar devagarinho, ele faz um pontinho. Mas se eu apertar, ele faz um pontão. Então, é um pincel excelente para fazer isso que eu estou fazendo aqui. Porque aqui a gente tem hora que a gente quer uma coisinha, tem hora que a gente quer uma coisa maior, tem hora que tem não o que e tal. Então, uma ele... hora é um pontinho, uma hora um pontão. É. Então, como eu falei, eu quero passar a informação certa. O pincel para fazer isso que eu estou fazendo aqui é esse. Zé, ó. Hum? Pega ali. O microfone dá para ir lá. Esse microfone aqui é compridão. Você tá, dá para ir lá em casa. Você tá com o microfone amarrado no pescoço aí. Dá para buscar as coisas em casa. Se esquecer precisão. é perigoso. Ele ser puxado pelo microfone. Isso aqui dá para ir lá na praça e voltar. Uhum. Esse microfone não. Então, gente, ó, o acabamento agora... Agora sim, eu vou misturar um pouquinho de, de preto nesse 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 magenta e fazer um alisarinho que agora eu quero uma sombra ainda mais intensa obrigado olha gente eu vou oferecer café para vocês como sempre né vocês já estão já deixei mal acostumado agora aguento <laughs> ó café com não é leite nenezinho hoje gente hoje falhou oh, meu deus do céu mas é vai é leite caixinha hoje Tá todo, Como disse a Terezinha aqui em Praia de Ita, Itaipuaçu, está frio. Rita Marcon, boa noite, mestre Val, boa noite a todos. Muito linda essa live. Obrigada, Rita. Obrigado. Gerson, Val, qual o tempo de secagem desta tela? Obrigado pela informação. Ó, oh, de 20, 15, 20 dias, agora no frio até demora um pouquinho mais. Mas tem vezes que eu não sei qual é o mistério. Não sei se é o lugar que a gente põe a tela depois de pintar, tem, vezes, tem uns que seca rápido. Inclusive o... tem, tem uns que deixa a gente até em situação difícil, porque às vezes demora muito para secar, daí o pessoal fica cobrando. Nossa, e a minha tela, é minha tela, é minha tela. A gente, a gente vai lá <laughs> ver ainda tá grudando. E aí a outro que já foi pintado. Deve ser o lugar que pega mais vento. Deve ter um mistério, né, Vão? A gente passa a mão. Ah, tá sequinho. Vamos fazer o pacote. É, quando tá vai fazendo... fazer o pacote, ah, quando nossa, vê, tá, não... tá manchando. Aí a gente deixa secar mais um pouco. Claro, se a pessoa falar assim, quiser um quadro e tiver... Não, eu quero que seja urgente. Eu preciso desse quadro pra semana que vem. Aí a gente pinta com secante de cobalto e tal. Né? Mas eu não gosto muito de usar secante de cobalto, não. Rosemary... Boa noite, professor Zé. Val, parabéns para você hoje e o dia de vocês. Um grande. Hoje é o dia de vocês. Um grande beijo. Beijos também, Rosmari. Sada Sabe. Senhor Zé Arantes, conta um caos de mãe em homenagem ao dia. Um é caos de mãe? É. Ah, eu vou contar um caos de mãe mesmo. Então, gente. Eu morava no sítio, né? Eu era criança, O oh, Ó, Santo disse que se você não contar um caos hoje, você vai receber bilhetinho. <risos> <risos> é mesmo? Tá, eu tô começando a contar já, né? Aí, então, eu eu uh, morava no sítio, eu era criança. Então, deixa eu fazer uma coisa que não precisa explicar muito para poder contar o caos. Conta aí um caos bem legal para nós. Eu era, eu era criança ainda, né, assim. E meu pai comprou um carrinho para mim, assim, de plástico. <laughs> e aquele carrinho. <laughs> aí, irmão, tudo aí. Tá. Aquele carrinho, gente. Ele, eu ia brincar com ele. Ó, pensei pelo bisomão. Eu ia brincar com aquele carrinho, a rodinha dele ficava travada, não virava. Mas não virava de jeito nenhum. Mas não virava. Aí eu pegava, olhava, olhava, né? tava tudo levinho, parecia que estava levinho aquilo. Ia brincar, aquele carrinho, a rodinha não virava. E aquilo foi me dando uma raiva muito grande, gente, foi dando aquela raiva, aquela raiva. <laughs> e eu queria brincar com o carrinho, aquele carrinho, arrastando a rodinha. Eu... depois de chegava o um momento que eu fazia assim. Ar... E o carrinho arrastando do mesmo jeito. Não. <laughs> é aí, aí eu macetei o carrinho, só que o carrinho era um prédio. Bom, certo, né? O macetava, e o carrinho estava inteiro ainda. E eu ia tentar um pouquinho, o carrinho não virava mesmo. E eu, massa, queria destruir o carrinho, mas não tem jeito, pisoteava em cima, o carrinho estava inteiro. Tava uma tijolada em cima dele, vi que Que menino bravo. Parece que é de borracha <laughs> o carrinho. Daí eu peguei a tesoura da mãe, a mãe estava costurando, peguei a tesoura e falei: cortei. Cortei tudo o carrinho, deixei só rodinha assim. Val, parece que eu saci já desde criança, já tentando o suco criança. Eu cortei tudo, daí passava, e assim, derrodava. Aquela beleza, derrodava tudo rodinha. Rodava tudo, sim. Mas só que daí o carrinho estava sem assim, capota. Cortei. Ai, meu Deus do céu, mas arrependimento. Daí eu falei, ai, meu Deus do céu, era só aquele carrinho que eu tinha. a pobreza. É, daqui a pouco a minha mãe, cadê a minha tesoura? Falei, nossa senhora, agora mãe... E eu pensei de, de, de levar tesouro de mansinho lá, mas ela já veio buscar, já viu que era eu, né? E aí já veio buscar e já viu o carrinho todo cortado, pegou um chinelão e <laughs> sapecou minha bunda de chinelada, mas foi brava comigo, mas nossa senhora! E eu saí correndo depois, aquele medo de voltar lá, levar mais chinelada, mas não levei nada. Não. Mas que coisa, viu, Me arrependi tanto de fazer isso, gente. Me arrependi tanto. E, eu, e até, eu não esqueço disso até hoje, gente. Eu cortei a capotinha do carrinho. E depois eu passava aquilo, rodava, gente. Não dá para entender. Por que, que aquele negócio não rodava? Por isso que você entendeu no dia que o João tacou o pé no computador dele e quebrou. O João, meu Deus do céu. Então, eu sei que eu levei uma chinelada na bunda. Mas nem doeu, parece, mas foi só aquela... Só o barulho achando lá. Parece que a gente já fica. <risos> <risos> Como é que fala, Val? Você fala chile, Uhum. Lache! Lache, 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 lache. <laughs> Ai, ai. Esse negócio de lá eu lembro da minha tia. Ai, a minha tia é muito engraçada. Olha, gente, lá atrás, então eu tô dando uma tonalidade um pouquinho azul. Porque já tá bem um pouquinho mais longe, né? Mas mesmo assim não é azulão, não. Porque não está tão longe assim. Eu sei que o Zé. Devão um chinelado da mãe. Agora você vai brincar, não vai comprar mais. E não comprar mesmo. <laughs> você já ah, contou da bicicleta, Zé? Que todo mundo ganhava bicicleta e o Zé não ganhava. O pai dele não comprava bicicleta pra ele. É mesmo, né? Ah, mas o Zé fez uma greve de fome. É, essa é a história de mãe também. É. então, eu vou contar essa também. Só que antes, deixa eu dar uma explicadinha aqui, gente. Porque eu vou fazer uma coisa aqui. Nesse lado de cá é o lado mais sombrio, o lado que vai ficar na sombra. Aqui vai ter galho, tronco e tal, né? Então, esse lado aqui é o lado mais sombrio do quadro, né? Vai ter sombras. Então, eu vou fazer aqui para fazer essa sombra, gente. Uma coisa importante, por isso que eu quero falar agora. Deixa eu ver se eu acho um amarelo indiano aqui, ó. Achei. Tem. Ó, gente, se vocês querem fazer um verde bem bonito, usa o um amarelo com um preto. Pode ser amarelo indiano e tal. Você vai fazer um verdão escuro, ó, bonito. Então, gente, eu... chegou na época de Natal, toda a época de Natal eu passava uma caminhonete na frente de casa, né? Isso, nessa época eu já morava na cidade, tinha uns, uns 11 anos, acho que foi quando eu cheguei para a cidade. <laughs> Foguei. Aí, gente, chegou, chegou na época do Natal, aquela caminhonete, passando, entregando as bicicletas, os presentes da criançada. E meu pai sempre foi pão duro que só. <laughs> né? E, e, e para comprar as coisas para gente, nossa, é difícil, hein? E aí a caminhoneta passava, assim, com o Papai Noel lá em cima, com aquele sininho, e a caminhoneta, é a caminhoneta bicicleta, aquela bicicleta bonita, cheia de bicicleta, carrinho, aqueles carrinhos fazer assim pedalinho, eu não sei o quê. E aí entregava para as crianças, e eu ficava já é comprido, mas eu sempre não falava nada, né? Porque meu pai era meu pumbu né? Aí. <laughs> Mas eu quero, puxa vida. aí, de repente o papai Noé entregando nos vizinhos de casa os presentes das crianças. Aí ah, eu, bicicleta. Daqui a pouco todo mundo andando de bicicleta nova para baixo para cima. Já passava tá, na tá, frente tá. do Zé exibindo. E Zé lá, vem. e nós, em casa, em casa é assim, gente. Foi assim. Ninguém dava bola para Natal, nem aniversário, nem nada. Passava tudo batido. Mas quando a gente morava no sítio, tudo bem, né? Agora que na cidade, a gente vê as crianças, né? A gente é criança e vê as crianças naquele clima de Natal, sabendo presente e tal. A gente fica também meio, meio acostumado, né? A gente fica crendo também. A gente fica se sentindo pior das crianças, toda perguntando: e o que, que você ganhou do teu pai? O que, que você ganhou lá? Quê? E eu não achava pra falar. Eu falei: mas não vai ficar assim. Não vai ficar assim. E eu já sabia que se pedisse não ia ganhar mesmo. Porque meu pai não comprava mesmo. Aí eu peguei, Tive uma, uma ideia, estrategicamente. Comecei a ficar lá, burrado, buscando. Picudo lá buscando. Jururu. Mas propósito, né? Minha mãe, o que você tem, minha Nada. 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 E ela, eu queria dramatizar, né? Eu quis pensasse assim mesmo que eu estava doente e nada nada e foi e aí todo mundo preocupado porque eu ficava só pros os cantos de ururu, com aquela cara de Não posso falar. <laughs> e vai e todo mundo ali querendo saber o que que eu tinha e meu pai já achando que não quando se tratava também de doenças coisas nossa meu pai fazia de tudo aí ele levava no melhor médico levava lá para Curitiba levava para tudo sabe e ele já pensando seriamente em procurar um especialista e tal, e já naquele clima ali, né? Tá funcionando, é, né? E eu já tá Eu já tava começando, com aquela vontade de dar uma risadinha já, mas não. mantive firme no bico. <laughs> não, vou ter que ficar ali. Aí a hora que eu vi que, que eles iam agarrar e eu levar mesmo para algum lugar. Daí a mãe, eu falei, ah, a mãe perguntar de novo agora, vou contar. Não demorou muito, não. O que, que você tem, você tá doendo alguma coisa, o quê? Ah, daqui é, mãe. Todo mundo aí ganha bicicleta, e eu não, não ganhei. <laughs> Todo mundo ganhou uma bicicleta aí, meus, meus coleguinhas não ganhei. E eu também tinha tanto tanta bicicleta, e já ter que drama, Buá. <risos> <risos> Buá. E a mamãe, minha mãe, minha mãe estava de medo de ficar doente por causa da bicicleta, né? E cont... não contou no, no dia, né? Meu pai, meu pai estava trabalhando. Aí e... Aconteceu de noite. Eu escutei a minha mãe que ela conversando com meu pai lá no quarto. E eu já meio que desconfiei que era a história da bicicleta, fiquei assim, ó. Fiquei assim, né? assim, ó. Mas não dá pra entender. Não dá pra entender as palavras dela, mas eu sabia que ela estava falando, contando pro pai, que, que eu tava, que era por causa da bicicleta, que eu, que eu ia ficar doente, não sei o quê. Tá, tá, tá. Eu vi que ela ficava brava, porque eu tinha hora lá. Tá. No outro dia. Só que não teve essa história de Papai Noel também, não. No outro dia, a bicicleta ontem estava lá. Só que quem entregou foi a loja mesmo. O pai não, não quis nem que o Papai Noel entregasse. que Eu também não gostava muito dessa história de Papai Noel, não. O meu negócio era a bicicleta. Mas aí não acabou por aí, não, gente. Ganhei a bicicleta. Ganhei a bicicleta e eu queria aprender a andar, não sabia. E era a bicicleta, ele comprou uma bicicleta grande. E eu era criança? Uma monarque. É, até hoje eu não esqueço. Meu monarque Barra Circular. Ixi, Ó, Luz, sombra. Já que eu vou explicar bastante, deixa eu terminar a história. Aí eu queria andar no bicicleta, não tinha jeito. Eu sentava, no, não alcançava no banco, porque meu irmão já, já, já tomou conta da bicicleta, sei, assim, ele era maior que eu, já pôs o bancão mais alto, e eu era mais pequeno, não alcançava. Eu sentava no cano da bicicleta. E ficava ali tentando andar e cair para lá, e tentava, fiquei. Com essas costas aqui, porque a gente está sentado no cano, o bico do, do banco, sempre ficava uhum. pregando aqui nas costas, né? Ficou roxo minhas costas, de tanto tentar, porque eu sempre fui, sempre fui assim, gente, quando eu quero um negócio, pelo amor de Deus, ninguém segura, eu enquanto não consigo em parte. Fiquei coranchinho roxo. <laughs> e aí, aprendi a andar de bicicleta daquele é jeito mesmo, sentando no cano. Sei que Andei bastante bicicleta, mas meu irmão acabou tomando conta da bicicleta e tal, para pra frente vendeu tudo e tal. Caí uns mil tomos com a bicicleta. Então é isso aí, gente. A minha, se não fosse minha mãe, não tinha ganhado bicicleta, não. Mas, mas a estratégia funcionou, gente. Ó. Então é isso, gente. Agora partindo novamente pra pentança e pra explicar. Olha, gente, aqui vai ser o lado da Sombra. E eu vou fazer. Nós não vamos terminar o quadro hoje, não. Não vai dar tempo de terminar, porque é muito, muito, muita coisa para a gente fazer, né, Val? E a gente não, não quer fazer aquelas lives que nem fazia antigamente, de três, quatro horas. Porque não, é cansa, até 10 horas. Cansa muito. Todo mundo que está assistindo cansa. A gente que está fazendo cansa. Então, nós né, vamos fazer. Um pouco depois. Será que ele termina no outra live? Geralmente eu faço duas lives no quadro. Se ainda o quadro for complexo demais, demorar muito, aí eu passo passo para outro já e termino aquele lá. E geralmente eu coloco para os meus membros lá, que termino, quando eu termino. Quando Silvânia eu... da Paraíba, João Pessoa, parabéns pela linda paisagem. Obrigado, Silvânia. Horto Correia, um feliz dia das mães para todas. Obrigada, Horto. Obrigado, gente. Vocês que são. Cirlo Francisco, alô, meus amigos, casal 20. Aqui no Rio Tá frio, mas esta pintura tá pegando fogo de bom. <laughs> Obrigada, Cirlo. Marinalba Firmino, minha mãe teve nove filhos. Ela foi pai e mãe. É. Todos temos umas histórias dessas para contar. Tem até uma. Uma babalu na história. Ah, Marinalva Firmina, ainda hoje nos divertimos com a babalu. Que legal. O mundo da é, o mundo da Fernanda. Boa noite, gente maravilhosas. Só podemos chegar agora, mas que trabalho espetacular de uma beleza deslumbrante. Obrigado. Fernando gente. e Silvana da Paraíba. Um abraço para vocês. Rogério Silva. Boa noite, professor. Parabéns a todas as mamães. Boa noite, obrigada. obrigada. Rogério Silva, que obra bonita. Elisete de Paula. Boa noite. Estava em uma outra cidade, na casa da minha filha, mas cheguei a tempo. <laughs> obrigada, obrigada, Joinha. José Emílio. Boa noite. Sada está sorrindo da história do Zé. Maria José Rodrigues Silveira. Oi, Zé. Então, quando você quis aval, ninguém te segurou. <laughs> não mesmo. Eu sei que, olha, gente, eu sou teimoso e eu, e eu falo isso para vocês. Estão querendo aí aprender a pintar, gente? Aprender a pintar não é uma coisa fácil, gente, mas não é impossível. Consegue. Todo mundo vai conseguir só que só vai conseguir os teimosos, entendeu? Aqueles que são teimoso mesmo que fica ali tentando várias vezes Esses um consegue. Quanto mais teimoso, mais longe vai, mais vai conseguir. Ó, gente aqui é a luz. Obrigada Águida. Esse lado aqui é o lado que pega a luz, gente. Vou dar uma iluminada maior. Nós já fizemos live aqui de 4 horas, né, Val? Já. Fizemos live de 4 horas, gente. Obrigada, Cida. Mas é bobagem. Todo mundo fica cansado, né? Ó, gente, vamos fazer aqui as, as partes escuras. Cool. E depois também eu não tô mais fazendo... Com... Porque assim, se a gente tem essa mania de querer terminar o quadro na live, a gente acaba fazendo um quadro não tão bom. Porque a gente começa a fazer rápido, né, Vão? É. E aí o que acontece? fazendo um quadro rápido, claro, obviamente que a gente não vai fazer. Mil... A gente vai fazer pior do que se fizesse com cuidado, né? Isso mesmo. E os quadros que a gente está fazendo, a gente está vendendo, gente. Os quadros que a gente geralmente está vendendo. Então a gente quer que fique bonitinho, a gente quer que fique certinho. Ó, Fátima Maria, um... parabéns a todos os artistas presentes. Para todas as mães também. Obrigada, Fátima. Ó, aqui nós vamos fazer um, um, um estilo diferente de fuga. Ó, a gente tem que fazer várias formas, porque. Não pode pegar um pincel e fazer todas as árvores com um pincel só, porque senão, a gente, vai ficar como se fosse uma vegetação só. Temos que fazer várias formas para a gente representar direitinho a natureza, várias espécies de mato. Tem 131 assistindo. É bom, né? Mas já teve mais. É, se mesmo. O povo vem, vai, bom. Uhum. Às vezes a internet cai em algum lugar. Uhum. Deve, quando você foi lá, você fechou nossa casa. Fechei. Uhum. Ó, lá atrás, um pouquinho mais claro, porque nessa distância aqui já, já tem a interferência atmosférica, né? E aqui é o lado que está a sombra. Então daí dá o contraste. Entre uma coisa e outra. Nós temos que sobrepor as coisas. E aí. Aqui eu vou fazer umas sombras. Tô fazendo com pincel um pequeno. Geralmente faço pincelão. Mas hoje eu não estou com pressa. Hoje nós estamos fazendo aqui. É tranquilo e calmo, né, gente? Fazer os volumes. Sabe quando você olha, sempre um lugar que tem bastante mato, assim, você vê que tem aquelas, aquela profundidade, né? Aquele lugar escuro lá de baixo. Então é isso não, fazer aqui. Tá bom, Eduardo. Ele quer ver a tela dele. Oi? Quer ver a tela dele. No final da live. Eduardo Boi? É, tá aqui ou tá lá no outro ateliê? Tá velho? lá. Mas olha. O Zé não colocou ainda o carrinho de boi, é, Eduardo. Tá amanhã. Amanhã, carrinho de boi. amanhã eu, vou, eu vou fazer o carrinho de boi. Eu você vou, vai vou, gravar, eu gravar. Vídeo amanhã pra de você. dia. Eu vou gravar. Daí eu mando lá mando o negócio pra ele ver. Esqueceu Mas tá faltando? Acho que boi. tá faltando o carrinho de boi. E os boizinhos. Boizinhos, a cerquinha já fiz. Tá, tá. Sabe o que, que é? Queria que secasse aquela estrada que eu posso fazer espatulado ali para ficar bem, bem nítido, né? Porque quando não tá seco, gente, a tinta não fica assim tão, ela mistura a tinta de baixo, não dá bem aquele, aquele contraste. Então eu é confundi isso. Um dia aquela tela ali, aquela ali com a dele. Qual, Aquela da casinha ali do. do não, essa do da do casinha Bilharal. também é outra. Mas da casinha eu estava eu fazendo hoje. Eu mexi também na tela do Eduardo, mas não, ainda não fiz o, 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 carro, o carro de boi. Dorival mas amanhã... Benazim. Amanhã eu vou fazer, eu vou transmitir ao vivo de carro de boi. Dorival está dizendo que a esposa dele, Tereza, disse que gostaria de caminhar nessa estrada, dessa paisagem maravilhosa. É? Dorival, well, fala, está falando com tá o... Como é, que é o nome dele? Eduardo, Eduardo. querido. Amanhã eu vou fazer, vou fazer essa transmissão, vou pintar o carro de boi ao vivo. Daí a Núcleo vai fazer aquela live surpresa. Você vai fazer a live surpresa para ele que pintando o carrinho de boi? Não, não. É, eu ia, nós vamos fazer uma live amanhã. Não era para falar, né? Agora falei, né? porque eu quero fazer o carro de boi dele também. Eu quero fazer, o, inclusive, esse, eu vou fazer extra, né? Não vai ser uma live né? no dia, nos dias tradicionais, mas eu quero pintar esse carro de boi porque esse carro de boi é uma é uma lição, uma aula boa, né? Para gente gravar. A gente vai fazendo aqui os, os volumes aí nessas partes mais escondidas ainda assim ó, a gente faz uma sombra mais intensa, uma sombra mais intensa ainda, só que aí a gente vai ou vai conforme vai afastando aqui ó, a gente já vai pode tirando a intensidade. desse lado aqui, zé, do lado direito aí onde está tua mão, você põe as margaridinhas amarelas Aí naquela parte maior você põe as brancas. Será? Porque era para ficar mais maior, era mais longo essa parte das. É, Não, mas essa essa flores, esses floridos que vão descer lá. Ah tá. Isso daqui, ela ele vai vir para cá também. Só que aqui, como está na sombra, né, vai ter o efeito da hum. sombra. Aqui, quando, quando essa estradinha é baixa, aqui, então a gente vai escurecer um pouquinho só para dar a sensação de volume, né? Ah, o Zé é muito bocudo. Era uma surpresa que, que, que a gente ia fazer do Dia das Mães. Agora eu não falo mais para ele quando tiver uma coisa assim. Vou pegar ele de surpresa também. Tá bom. Minha. Mas então o povo, como, como a Valdeleira quer, é, já que não é surpresa, mas então não precisa fazer, né, Vão? Hum. <laughs> não, gente, não, a surpresa, né, vamos, eu vou dar um jeito de fazer virar uma surpresa ainda. Porque eu vou bolar agora um tema muito legal. Agora eu vou ter que me virar nos 30 aqui para fazer o negócio ficar legal de novo. Mas que hora que a gente vai fazer, então, Vão? Já que, já que agora não é mais surpresa. Não, mas eu acho que a é live tem que, tem que... Não pode falar que é surpresa, ó Sabe por quê? Porque às vezes a pessoa não se programa. Tem que falar para eles poderem se programar. Tá, então vamos falar. Amanhã vai ter uma live. À tarde. A surpresa vai ser o que vai ser é... pintado. Às três horas... Espera aí. Três horas o Anselmo vai estar... Tá ao vivo lá no Facebook, né? É, não. Vamos fazer fora da, longe da live dele para não atrapalhar ele, então, né? vai ser a noitinha. É a noite. eu vou fazer um vou gravar aqui o, o carro de boi. Eu vou fazer. Mas assim vai ser mais, antes do Anselmo. É logo depois do almoço, já vai terminar a tela do. É, eu vou almoçar e vou vir aqui, vou por ao vivo. Do Eduardo Figueiredo. Fazer o carro de boi talvez até os boizinhos, né, Val? Tá cerquinha. Ah, só tá acho faltando que de isso. De uma às duas ele termina. E aí à noite acho que esse mesmo horário a gente vai fazer, gente, porque por mais cedo vocês estão fazendo jantar, tão ocupadas, às vezes tem visita, aí oito horas da noite acho que é o melhor horário. Não, a surpresa é legal, mas mais uma live especial pro Dia das Mães, gente. Eu acho que a gente tinha que falar. Porque as pessoas querem programar. Elas vão querer ver essa live. Daí nós vamos pensar que é uma coisa muito legal. Essa vai ser a surpresa. O que vocês acham, gente? Sair bem apuro, Sai bem da pura não? aí, Val? Tá perdoar. Sabe aqueles anjinhos que vem ajudar a gente? Sim, vier correndo. Vamos ajudar. Vamos inspirar ele. Vamos falar. Bom, gente, é assim. Eu vou. É no mesmo horário, oito, oito horas. Vou fazer uns carinhos. Aqui eu vou fazer os uns voltinhos aqui, né, para dizer que tá uma estrada boiadeira, uma estrada, uma estrada assim rural mesmo. Então tem bastante. Olha, gente, vocês fazem essa sobrinha até aqui só, até na sombra. Porque aqui na sombra vocês vão precisar de uma cor mais escura. Detalhes que a gente tem que ó. seguir, ó. Porque senão não vai dar a impressão que está na sombra. Aqui já é escuro os detalhes. Ó. E também vai ficando mais grosso, ó. Porque vai ficando mais perto, né? Entendi. Proporção, perspectiva, essas coisas aí. Pois é, Ivana. O Zé também. Ai. Não, eu garanto que o povo vão gostar de saber Val, da novidade. Porque é, é aqui que eu falei. Daí eles, sabendo, eles vão programar. Sabe? Amanhã, então, eu, vou, eu ia fazer tal coisa, não vou mais. Vou fazer tal outra hora. Porque tem a live e tal. É isso, gente. Ah, tá perdoado. Deu é certo. É, tá Não é só para ganhar bicicleta, não. <laughs> Estrategista. Esse friozinho é bom, chocolate quente mesmo, né, gente? É. Não devia ter trazido hoje, né, Val mas quando chegar em casa a gente vai no auge da curva, no auge da coisa que a gente vai fazer uma luz ainda mais intensa mesmo e na beiradinha desses risquinhos a gente vai fazer uma luzinha para dar um volume, sensação de volume Luísa Carvalho Arte. Boa noite a todos. Cheguei atrasada, mas cheguei. Tava assistindo a live do Duarte, mas estava com saudade de vocês. Olha traí no nome. <risos> <risos> brincadeira gente? Vocês podem assistir Já dei meu like. É que às vezes a pessoa, por exemplo, às vezes a pessoa, tá, às vezes ele gosta de paisagem, né? Às vezes lá no Duarte tá fazendo flor. E às vezes a pessoa fala, gosta de flor, daí tá fazendo outro. Então é assim mesmo. Boa noite, Luísa. É assim. É a Luísa Carvalho que falou. A, a live do Duarte é muito legal também. Ele estava pintando em homenagem ao Dia das Mães, já ah. para amanhã. Uma mãe com uma ah. criança. Olha que legal. Ivânia Pereira. Boa noite, que lindo. Amei. Obrigada Então amanhã nós vamos fazer uma live para o Dia das Mães também Que a gente estava falando agora há pouco aqui, né, Val? Marina Alva Firmino, viva o perdão É uma benção de todos <laughs> Ivana, eu quero chocolate quente Mas não, não consigo sair de debaixo das cobertas Ah, é rapidinho que o leite esquenta A gente põe o chocolate lá dentro e pronto E volta e vai tomar lá na cama é, Cleuzenida de Araújo de, deu certo, né, Zé? Tá não é brava. Edneide <laughs> é, de Gomes Silva. Oh, meu, meus queridos artistas. Boa noite, Deus abençoe. Boa noite, querida. Aqui agora a gente vai sugerir uns matinhos, clarinho. E não sei quanto tempo falta para vencer o nosso tempo, né, Val? Falta pouco. Aqui a gente vai fazer. 15 minutos. Se mas... a gente meter a cara aqui, a gente vai fazer faz a paisagem toda, né? Mas. O que, que eu falei? É melhor a gente fazer com calma e fazer bonito, né, gente? Olha lá, a Olivânia disse que está ansiosa para ver pronto. <risos> <risos> Será que a, a moça então, a expectativa de vender o quadro para ela. Ela <laughs> estava é gost... trabalho ainda. Ela olhou aqui, que eu mandei o link, mas aí ela estava ocupada e depois ela ia assistir tudo. Então, nós estamos aqui fazendo... É tão gostoso pintar essa paisagem que hoje eu, faria, eu passaria das duas horas, mas... Questão é o povo, a gente não quer deixar o povo muito tempo aí perdendo tempo. Não, com a gente. eu tô com muito frio, Zé. É? Sérgio Maria dos Santos, super obra de um grande mestre, de um grande mestre. Obrigado, Sérgio. Maria Luísa, boa noite, casal querida. Estou encantada com essa tela, que a cada pincelada do professor Zé, mais linda fica. Fernando Alves, já tem data da continuação desse trabalho tão belo? <coughs> terça-feira, né? Eu tenho que fazer. Uma, eu prometi que vou fazer um passo para o lado para dono José. Hum. Mas. Eu posso fazer um, mais, uma, mais um dia de live, né, Val? Hum. Posso fazer mais um dia de live. Então, gente, isso aqui eu vou continuar na terça-feira, porque a gente está no pique. Mas entre. Entre né, terça e sábado eu vou fazer uma outra live daí de espatulado. Eu nunca fiz um espatulado na live, mas eu vou fazer dessa vez. Olha o pincel de pelo de lobisomão. Pincel aí. de pelo de lobisomado. Esse aqui é de lobisomão, velho. Lobisomão maduro. Esse daqui, que é difícil pegar o pelo dele, gente. Oxe é brabo, que só. Obrigada, Lau Olha. Pode ver que eu estou variando muito as, o jeito da pincelada cada árvore, porque eu quero fazer várias espécies de árvore. Então, é assim. Não é assim, tudo uma pincelada numa posição, não. Então, tem que fazer, ó, para lá, com, levando tudo para dentro da árvore. Aqui no lado da sombra. Aqui eu vou fazer tudo escuro, porque vai ser mato também. <laughs> Primeiro, vamos fechar aqui tudo, né? Eldineia Gomes, eu queria uma dica de vocês. Eu pintei uma tela e não gostei. Então, apaguei com água a raiz e a cobertura da tela foi prejudicada. Vou ter que cobrir de novo? Como posso fazer para cobrir a tela de novo? Lixa... será que é o fundo da tela que ela tá falando, Val? É. Lixa a tela e passa uma demão de tinta. É... Como é o nome da tinta branca, Zé? Acrílica? Ela está falando, será que é essa, essa base aqui que é. ficou? Uhum. Ah, passa, limpa mais. Cabe de limpar então o resto, põe mais água, tinder, tudo tem de vez direito. Limpa de vez então. E passa novamente uma base, e passa uma. Umas várias demãos aí de tinta acrílica, aí. tinta hum. acrílica. acrílica. acrílica não comum mesmo, de pintar casa, que faz uma base. Não vai ficar tão bom assim, mas perder a tela não, não pode, né? Você achou amarelo limão Achei. Hum. Olha, a luz, ó, oh. vendo. Cada. Ó, a, árvore é assim, a árvore é formada de massas de folhagem. Então eu vou fazer uma explicação. Aqui tem os, o tronco tá? Então vocês têm que idealizar onde que vai os galhos. Vou fazer com cabine de pincel aqui. Porque a gente sabendo onde está os galhos, a gente vai fazendo a luz conforme o lugar do galho. Por exemplo, se tem um, um galho aqui. Então aqui tem um volume de folhas, ó. Eu também imaginei, assim, mas esse aqui é uma encomenda, sabe? O que, que é, ó. E, e Iraci tá dizendo que é, poderia fazer uma araucária no lugar dessa árvore. É, José Emílio de Barros, quando fizer o carro de boi, não esquece do cachorrinho também. Ah, eu é o cachorrinho. Berenice Pereira, boa noite, Val e Zé, professores abençoados, direto de Irlanda. Que linda esta obra, amo vocês. Deus abençoe suas mãos. Obrigada, Obrigado, minha gente. querida, pelo carinho. Dorcas diz que está ficando lindo. É, tem duas pessoas... É, deixa eu ver, Maria Luísa Chita, pinta uma cesta de rosas, é para nós das mães. Laurivânia Pereira, cesta de rosa, seria muito lindo. Será que nós fazemos a cesta de rosa? O gosta de rosa, né? É, tem vários pedidos ali anotados já. Vamos ver o que, é que faz. Se é a cesta de rosas. Vamos pensar. É, a gente vai, a gente vai pensar aqui. É uma surpresa isso aí. Nós, nós vamos ver o que, que nós vamos fazer. Mas vocês podem dar palpite, sim, porque às vezes a gente está pensando uma coisa, de repente o palpite vai, nossa, é mesmo, não tinha pensado nisso, tal. Então, é uhum. Olha, gente, aqui eu estou fazendo os galhos, claro, porque aqui para aí, pega uma luz mais ali, né? Eu vou fazer o a sombrinha do galinho. Eu sei que. A, a, esse aqui então daí né, ficou para terça, para né, continuar. Nós né? vamos continuar terça-feira, né, ó. Terça -feira. E sábado que vem já está combinado. Vai ser um quadro especial, um quadro lindo. Esse acho que eu vou ter que fazer. Espatulado. Não, é o quadro que eu vou, né, que eu vou doar, Val. quadro ah. da, da caridade. Nós vamos, doar, nós vamos fazer para vender. Não sei quem que vai comprar, se, vai... se Quem comprar vai estar tá doando dinheiro para a caridade. Eu vou até ver com a Mônica quem que é o... onde que vai ter que dar o dinheiro para depositar direto lá já. E aí. E aí, então vai ser uma. Eu não sei o que, que eu vou fazer. Uma coisa assim bacana. Tem várias ideias. Mandaram já umas sugestões aqui. O Reginaldo Rocha está perguntando que cor que você usou na estrada. Na estrada é amarelo, magenta e branco. Depois um pouquinho de preto para queimar um pouquinho para não ficar com cara de corzinha de nenenzinho. né? E aqui na sombra eu fiz um... essa mesma mistura, só que daí com mais escuro, né? Menos branco. Daí. Eu sei, Luísa. <laughs> Pode ficar tranquila. Laurivania Pereira para tantas mães poderia ser um jardim de rosas <laughs> é mesmo é... é surpresa hein gente pelo menos essa parte vai ter que ser surpresa é agora tô com medo de falar aqui hein? olha gente vai ficar lindo essa tela aqui aqui embaixo aqui vaza um pouco de luz então nós vamos fazer aqui vazar essa luz em alguns lugares Acho que eu vou fazer esse até aqui. Estraguei a surpresa. Não, estraguei nada. Eu deixei agora o povo mais preparado para organizar esse a Live. <laughs> É. Ó, a gente vai mano, vai deixando cada vez mais lindo isso aqui gente ó. até que ali mesmo na parte extrema da luz mesmo, a gente faz uma luz mais é difícil fazer essas coisas assim com o quadro todo molhado eu não consigo, eu deixo secar então, já, um pouquinho para poder pra fazer pra conseguir fazer, claro, tem coisa que a gente consegue uma árvore é coisa que é batida e tal assim, né mas fazer assim um, um, por exemplo, fazer um carro de boi, uma carrocinha aqui em cima da, da na estrada a gente faz também, mas não fica tão bonito quanto se fizer depois de seco, entendeu? Entendi. Porque depois que seca, Val, aí não tem que não mistura mais, então a gente põe aquela tinta, aquela tinta fica pura em cima, bonita. Agora a gente vai fazer umas luzes mais intensas. Cuidado na hora de fazer essas luzes intensas, gente, porque ela pode, pode exagerar. Daí fica branca a árvore, não pode. É só naquele ponto extremo ali. Ivana. Podia ser um campo de lavanda com umas casinhas no fundo, <laughs> Valdete Genuíno. Parabéns a todas as pintu todos os pintores pelo seu dia. Pesqueiro Pernambuco, obrigada. Dalva Panotinho. Boa noite. Que quadro mais lindo. Dá vontade de entrar nele e yeah. descer essa estradinha fora, né, Dalva? <laughs> Bonito mesmo. Vou enfiar um pouco daí que é normal. Zé, qualquer dia desse eu vou te, te mostrar uma foto de uma paisagem é, nordestina, maranhense, com palmeiras de babaçu. É. Para você pintar. Tá bom. Obrigada, Luísa. Minha irmã? Não, a Luísa Carvalho. Como eu falei, a gente no quadro, a gente é o deus ali, né? Como se fosse o deus, a gente vem, a gente cria. A gente cria situações para destacar. Então, aqui eu estou fazendo um escurão aqui, porque eu quero fazer essa árvore um pouco mais clara. Então, eu quero que o fundo lá seja uma vegetação mais escura. Entendeu? Aí, vai dar o contraste que eu quero. Só que eu vou dar um, volume um volumezinho já, para não assustar o povo, né? tá gostoso pintar. Gostoso pintar. Rosana de Fátima. É, boa noite, Zé. Obrigado pelo link que nos deixou para tirarmos o desenho. Isso facilita muito para mim. Amo suas pinturas. Obrigado, Raimundo Nonato. Sou de São Luís, estou assistindo. Vocês recomendaram o Duarte, fiquei impressionada. Ele é só. Ele só usa um pincel, no nonato. Você viu? Que legal! <laughs> legal, gente. O Duarte é bom, hein? Eu, eu recomendo mesmo. Vão lá assistir o canal dele. Vão lá assistir as lives dele. Porque ele pinta bem. Olha, gente. Tá bonito, né, Val? Ah. Tá. Acho que vai precisar enfeiar um pouquinho, sim, né, Val? Fica normal, né? É assim, gente, fica muito bonito, eu enfeio um pouco daí, fica normal. Pincel de pelo de lobisomem. Cara, vocês já repararam que cada árvore que eu estou fazendo, eu estou dando uma... fazendo um movimento no pincel. Porque eu quero várias espécies de árvore. E aqui que eu vou fazer um colorido mais lindo aqui. O mais bonito desse quadro ainda vai vir ainda. Oi cornetinha, vem cá. Esse lado aqui é o lado que está bem iluminado, né? Então a gente vai fazer aqui bem. Com um pincelzinho fininho e a gente vem fazendo os detalhes mais. Isso aqui é o pincel line, gente. Eu não ganhei. Fernando Alves tem uma dica para uma secagem natural mais rápida. Nos é? diga, então. Diga aí, gente. Nós também queremos aprender. As coisas, as novidades, pode falar para nós. Como eu falei agora há pouco, nós não sabemos tudo, não. Sempre tem aquelas, aqueles truquinhos, né? Que a gente ainda não sabia. Fala lá. Iraci Manfred para o dia das mães, pinta o corpo de uma mulher nua grávida que nele esteja escrito aqui. Não manda eu. Manda a Deus. Já aproveita e manda uma mensagem de não ao, ao aborto. Uma mulher grávida é uma boa ideia. Gostei da ideia. Luísa Carvalho Artes. Duartes é um grande artista. Também fiquei admirada. Com a habilidade dele com aquele pincel. Marinalva Firmino, Zé, você conhece a Veloz? Existe muito no Agreste. A Veloz? Certo, não, porque eu não estou nem sabendo o nome. Laurivânia Pereira, estou apaixonada por essa pintura. É uma espécie de árvore, Marinalva? Ou de árvore? ave árvore ou ave pessoal aqui embaixo aqui onde está a paleta de cores tem o link da é, castelo pincéis eu eu recomendo os pincéis castelos que são árvores Árvores. Árvores. Vou pesquisar na internet para ver as imagens, como é que são. Às vezes, num lugar, é um nome, em outro lugar, em outra região já é outro nome. Lá no Nordeste tem uma árvore que está muito em beira de estradas, por nome Unha de Gato. Aqui é outro nome. Acabamentozinho, gente, ó. A gente vai ter que fazer os acabamentos. <laughs> Deixa eu ver aqui mais Já que são 10 e 5. Já passou da hora de não é parar, ó. Uhum. Olha, gente. Vamos parar. Mas não significa que a gente vai parar para sempre, né? É só. É, ó, preto com amarelo indiano faz um verde lindo é isso aqui que eu queria fazer com que essa árvore fique na frente daquilo lá deixa eu fazer é assim para você pode enxergar Deixa eu ver como é que tá ficando aí, Val, no programa. De tem espinho, ah, Marinal. Nossa, Val, é. Essa luz aqui tá atrapalhando mesmo, gente. Ó. Oh, muito mais bonito, né? Ah, agora ficou melhor. Aí, gente, ó. Como é que tá ficando a luz? Tava dando muito brilho. Uhum. Tem que ser assim mesmo. A luz tava... Ofuscando a beleza do quadro. Grande todo mundo vai falar assim, nossa, agora sim. Pois eu vou ver lá na internet. É. Vou, vou pesquisar. O que que você pesquisava? Essa árvore que ela tá falando. É, eu também vou. Então amanhã eu vou almoçar, vou recapitular aqui, eu vou almoçar e vou vir aqui A fazer, velocidade. fazer de boi na live, né? E vou. Acho que eu vou dar tudo aqui. Quando a faz por si. E aí à noite nós vamos fazer a live da, da... homenagem de das mães, né? E nós vamos pesquisar. E deram bastante ideia boba, né, é, não é? Uhum. Aqui vai ser flores bastante flores. Só que antes de fazer a flor, a gente tem que fazer uma base, né? o fundo. Tá gostoso demais. É pena que. Não ah, vou parar mesmo. Mas é. Tá uma delícia pintar isso aqui. Eu sempre gostei muito de árvore, de mato, da natureza. Nossa, como eu. É. Isso aqui é só uma outra vegetação. O que que estou fazendo aqui? Não é as flores que eu falei que ia fazer ainda não. É tá muito gostoso pintar. Tá dando tudo certinho, né, Val? Uhum. Tudo. A Janete. Boas noites, gente linda. Cada dia aprendo mais com ustedes. Que Deus Bom. lhes bendiga, senhora. Vale. Aí, meu celular descarregou. Descarregou o teu celular, Val? Descarregou. Lê aí. Abre lá a janelinha. Passa o mouse lá embaixo, lá naquele amarelo ali. Onde... Cai. É por causa do meu oh, braço, velho. Eu não consegui esticar. Balançou tudo. Balançou. Mas ah, não tem problema. Nós coloca de novo, pô. Ah, vamos fazer parte. Aí. <laughs> Cadê o, o... Eu não tô vendo o, o negocinho, velho. Negocinho, vamos. Um o bate-papo aqui. Agora apareceu. Estava embaixo. É. Buenas noites, gente linda. Cada dia aprendo mais com vocês. Que Deus lhes bendiga, Senhora Vale, Senhores e Arantes. Beijos e abraços, belíssimo paisagem. Obrigada. Obrigado, Iracimá, está uma maravilha. Janete Entretem. Qual o número do pincel grande? Isso aqui? Uhum. Esse aqui é um pincel. Esse aqui é outro, o pincel pelo <laughs> você. Olha, gente, esse pincel aqui vocês compram no, na, nas lojas de material de construção. Ele, ele vem certinho, a gente arrepia ele. Eu te ensinei é, vocês a fazer você isso. Você ensinou aí na paisagem. Tem uma live que eu ensinei como que faz para arrepiar esse pincel. Espelho d'água, né? É o nome da... Acho que é é espelho d'água o nome da paisagem, é o nome da... da live. Jair da Mole, está lindo demais esta paisagem. Parabéns, Zé. De... brigada, Maria de Fátima Lima, boa noite, amigos. Até a próxima. Boa noite, linda atriz. Está um espetáculo de tão linda. Obrigada. Acho que não é parar. Faz tempo que eu tô falando até agora não, não parei. Porque tu gosta? gostando. É gostoso pintar paisagem. É o que mais gosto de fazer, gente? Pintar paisagem. Cadê devo... o óleo de linhaça aqui e... E vai ser flores, eu vou fazer bastante flor. Esté Moreira, boa noite. Até mais. Marinalva Fermina, aprendi a fazer o pincel de pelo de lobisomem. <laughs> <laughs> Gente, acho que eu vou parar. Marina Agora é verdade. Boa noite, Val Zé, Boa noite. Dorcas Rodrigues. Nossa, que rapidez que se formou as árvores, é. Mariusa, Oi, queridos. Cadê o quilo? Quilo? O... Cadê o quilo? Quijo. Ah, o queijo. Não tá pronto ainda, tá, Zé? O queijo já tá pronto? Nem sei. Ah, né? tá, tá pronto ainda já? Praticamente, né? Eu vou fazer só aquelas, aquelas coisinhas que a gente faz pode ser. Mas já tá pronto esse queijo aí. Esse aí também é da mesma da pessoa do esquadro, não é, Vó? Ninguém comprou o queijo. Sim, era a encomenda. Marisa Ávila, boa noite, está lindíssimo, obrigada. Maria da Penha, está lindo. É, Terezinha Rodrigues, É, sabe por que você não para e nem se cansa, porque você faz com amor, bom descanso. É isso mesmo. Ah, gente, quem chegou agora, não estava aqui, amanhã 8 horas vai ter uma live, tá? Em homenagem ao Dia das Mães também. Seria uma surpresa, a gente nem ia avisar. Se eu não tivesse tragado. O Zé bateu essa... com a língua nos dentes e falou: Não tem problema, fica a surpresa da pintura. Agora já era. <laughs> Falei. E aqui, Zé, que o cara está ruim na viagem. Pois é, tô escutando? Então, é, é, eu acho que por hoje só. Chica. Levão. É Vou fazer um. Vazar umas luzes aqui. É né, a gente sentir ali. Isso eu vou fazer hoje ainda. Oito da noite, Dorca. O que, que aquele gato tá contra? Oi, Reginaldo. Obrigada. Ele tá lambendo alguma coisa ali, Val. O que é isso? Para que tá assustar, ele, tá... ele comeu meu fone de ouvido. Não, mas aí se assustou até eu. Quase Joguei que saiu correndo. Chinelinho. Maria da Penha, feliz dia das mães para você. Para você também, Maria da Penha. Olha lá, olha, continua roendo lá. Ele comeu meu fone de ouvido. loucura, quase matou do coração aqui. Não, Val. Olha, Mais vazam umas luzinhas. Mariusa, esta paisagem está lindíssima. Meus parabéns. Ivana Dias está perguntando que cor é essa luz. Qual luz é? é a mesma cor lá, da estrada lá, ó, aquela luz lá. É Branco, um pouquinho de magenta, um pouquinho de amarelo e um, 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 um pouquinho de preto, só para dar aquela queimadinha para não ficar a cor de nenenzinho, né? Um, su... um tonzinho de terra, gente. Eu vou, eu vou até misturar de novo aqui para vocês verem. Põe amarelo. Isso é para misturar, né? Tem essa cor pronta, mas nós estamos misturando. Amarelo, um pouquinho de magenta e branco. né? Como aqui já tem um pouco de branco, ó. Aí põe um pouquinho mais de branco ainda, pra ficar mais claro ainda. <laughs> Aí para não ficar corzinha de nenenzinho, dá uma queimadinha com preto. Para queimar só. E pronto, José Emílio, é, ganhei a noite com essa pintura maravilhosa. Que bom que você gostou. Iraci, tem um cacho uma cachorrinha de raça, é, a Lhasa Apson. A, ela tem uma cabeleira muito linda. Eu estou pensando aqui de que quando ela tiver com os pelos muito longos, vou tosar os pelos e vou transformá-los em pincéis. Ah, vai, vai ficar mágico o pincel. <laughs> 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 ah, gente, tá vendo que eu, eu não tô querendo parar? Mas que coisa, né? Eu, mas tem que parar Tem outro jeito. Nossa, acho que ele tava comendo alguma coisa que ele tá lambendo os pelos. Mas deve ser ali, sorvete, que né, não coisinha, copinho. Gente, muito obrigado por vocês terem assistido. Eu vou parar por aqui, porque se for deixar o meu gosto, terça-feira eu vou continuar com essa paisagem e eu vou recapitular aqui. Ó. Amanhã eu vou almoçar, vou vir aqui vou pintar o quadro do. Como é o nome dele, Agora apagou aqui. Nesse... Eduardo. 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 Duarte, Eduardo. Eduardo Figueiredo. Né? Eduardo. Vou pintar o, o carro de boi dele, o boizinho. Vou finalizar o quadro dele. E também tem dois quadros a finalizar amanhã. Inclusive um deles eu acho que eu vou pintar hoje à noite aqui. É... E aí à noite. É, à noite, Neval. Né, vamos fazer, né? Uhum. Nós vamos fazer uma live. Eu e a Val junto, né, Val? Vamos junto, Val. Uhum. Vamos fazer uma live junto em homenagem ao Dia das Mães. Boa noite, Águida, Dorcas, Rosmere, Terezinha Rodrigues. Obrigada, Rita. E a. a... Até amanhã, então, meus amigos no par, não tem que parar, Eu... uhum. toma de mim um pincel. Gente, é, é isso. Estou feliz de ter mais uma vez realizado um trabalho a qual espero ter agradado, né? E ficamos assim então, até amanhã, se Deus quiser, né, Val? Tenham toda uma noite de muita paz, uma noite de sonhos angelicais. Ótimo noite. Ótima noite de sábado para todos vocês. Curtam o friozinho. Quem tiver no calorzinho, curtam o calorzinho. E vamos aproveitar a vida.